Salve, salve, rapaziada! Salve nação jaconeira! Muito boa noite a todos os amigos e amigas que nos acompanham. Hoje, mais um movimento debate, movimento pré-início da série B 2023. Muito boa noite, meu amigo Daniel Evandro! Boa noite, Fer! Boa noite, Douglas! Boa noite, Vini! Boa noite a todos que nos acompanham! Vamos lá para mais um bate-papo pré-brasileirão! Boa noite, Douglas! Boa noite, Fernando. Boa noite, Dani, Vini, toda a rapaziada que está conosco aí. Sempre um prazer estar aqui falando com vocês. E vamos lá, chegou, está chegando, aliás, né chegando o momento da nossa estreia na Série B. Mais uma vez a gente vai lutar para voltar para a Série A, brigar muito. Vai ser uma temporada longa e esperamos que no fim tudo dê certo para a gente. Então, muito bom estar com vocês. Um grande abraço a todos já de imediato. Boa noite, Vini. Obrigado mais uma vez pela presença. Boa noite, Fer. Boa noite, Dani. E Douglas, é sempre uma satisfação estar presente aos amigos. Boa noite, nação Alviverde. Vamos lá para mais um debate. Bacana, pessoal. Vamos lá então. Hoje nosso movimento debate número 98. Rumos ao Estamos rumo ao movimento debate número 100. Falta pouquinho. Final de semana a gente já tem a nossa estreia aí contra o Botafogo de São Paulo na Série B. Vamos com tudo, né, pessoal? A gente tem tem tudo para fazer um belo campeonato, time sendo reforçado. Por falar em reforço, hoje a gente vai conversar sobre o que a gente combinou na última live, né? Vamos trazer um, um overview, um resumo de cada um dos nossos adversários. Vamos falar bastante sobre todos os nossos oponentes aí na Série B. E vamos que vamos, né, galera? Deixa eu dar um alô aí para a galera que está nos assistindo, está mandando mensagem aqui no chat. Vamos ver aí quem está aí. Viu, Ney meu Boa noite, viu, Ney? Obrigado por estar conosco aí. Lucas Galiotto. A Cláudia. Cabelon. Jardel, sempre conosco aí também. Gassen. Boa noite, Gassen. Obrigado pela presença aí. Nosso amigo Everton Vieiro também. Álvaro Matos. O Everton, sempre conosco também aí. Boa noite, Everton. Obrigado pela presença aí. Luciano Concato. Nosso amigo Pablo também, sempre nos acompanhando. Lucas Gasola, é ô Lucas! Parceirão da, da, de arquibancada e parceirão de Alambrado, Lucas. Abraço aí. Tamo junto, Lucas, obrigado pela presença aí. Galera, vamos lá, vamos falar um pouquinho então sobre os nossos adversários. Vamos começar falando sobre o ABC de Natal. É, o ABC, então, ele, o resumo dele na temporada, ele fez 25 jogos, com 17 vitórias, 4 empates e 4 derrotas. Né, uh, cara, assim tá com um time bem forte. O ABC, né? Uh, ele tá com o Márcio Azevedo. Tá jogando no, no ABC. Você lembra do Márcio Azevedo, nosso lateral aí? Isso aí, Márcio Azevedo Paulinho. Tem Felipe, isso, tem Felipe Garcia também. que Tá jogando lá, cara. Eles são com um time bem interessante, né? O Rafael Silva que passou por aqui também, né? Atacante, isso também. Não, pera lá. O, o Mocelin tá jogando lá? Não sei se tá jogando, mas tá lá. Ah, então, Rafael Silva, Mocelin. Esse time não é interessante, não, esse time aí, olha, pelo amor de Deus. Vamos, vamos... De <laughs> eu acho que, Como é que eu ficou? o GDLson também de Ipiranga, né? Foram buscar, vieram buscar. O GD tá no ABC. Ah, e tem uma boa contratação. Como é que foi o ABC no estadual, Vini? Tem essa informação aí? No, no, no estadual, uh, ele fez 13 jogos com 11 vitórias. 11 vitórias? E Isso. 11, 13 jogos, 11 vitórias, um empate e uma derrota só. Se eu, se eu não me engano, ele não finalizou ainda, eu acho, o Potivar lá. O ele, Bar, é, ele é líder, ele, não ele é líder lá. Isso. E Olha só, do, é, o, é, o Vini. Vini, só, só uma informação relevante, tá? No Potiguar, um tá? O saldo de gols, eles, eles fizeram 32 gols e tomaram 5, tá? Nossa. Tá. É, é o não, o, o nível Potiguar nível não é nível... aquela... É. Potiguar não é aquela coisa, né? Mas o... o, o quem, sempre, quem vem da Série B normalmente consegue fazer uma, uma Série B, se, se organiza bem o time, investe um pouquinho, consegue Sim. fazer uma Série B normalmente competitiva, né? É... é... E eu tô olhando estão... aqui, eles têm o Bruninho também, né? O Bruno Lima é o, o, o volante aquele nosso lá de 2000 e... 2016, 2017. Acho que vocês lembram dele. Bruno... Jogou a ele Série D pelo ali. Oeste no ano passado. Volante barra lateral direito, fez algumas vezes também. Isso. Esse... É. é, o ABC também ele tá na terceira fase da Copa do Brasil, quinta-feira enfrenta o Grêmio, né? Ó, hum. o oh, Lucas botou informação aí, ó. Tá, tá no... no... Tá na mensagem do Lucas aí, ó. Ah, boa, não sabia. Então, o time base do, do ABC: Simão, Alemão, Richard, Afonso, Márcio Azevedo. Esse aí, não sei como é que tá agora, por último, né? Mas até a, a temporada que eu vi que ele fez, há a, a, a duas temporadas atrás, pelo Atlético Paranaense, ele tava bem lá ainda. O Elton Reis, Daniel, Rafael Luz, Val, Valfrido, Valfrido. É, Felipe Garcia e Fábio Lima. Então, esse, esse é o time base, claro que sempre que a gente fala do time base aqui é com base no estadual, né? Então vai mudar muita coisa com os reforços aí e tal, mas a princípio começam desse jeito. Vamos pro próximo? Vamos lá. O técnico o Fernando Marchioli. Da... Ah, boa. Bacia boa, boa. Foi semi da Copa do Nordeste, né? Quem? Ah, isso aí, caiu pro esporte na Semi. É verdade, Dani. Caiu pro esporte na Semi na Copa isso. do Nordeste. É isso aí. Né? E, e, e como é que foi? Tem, tem o plac... não, vocês não têm ideia de como é que foi, né? Placar, sim. Fez não. Uma boa, um bom enfrentamento, não, não tem ideia, tá? Porque o time do Parece esporte, que é o sim, foi. foi e, o, e o jogo deles com o Grêmio pela Copa do Brasil é quinta-feira. Quinta-feira, é isso aí. Quinta-feira é o primeiro jogo. É, do América eles ganharam, fora de casa, ganharam de 2x1 um pelo, pelo estadual. Deixa eu ver tá. aqui a, a Semi. Vamos pro próximo, depois o que lembra. É, a, a Semi perderam os 1x0 proporções. Ah, é? 1x0? É, foi 1x0. A, a 1x0, então só. Era jogo único. Ah, Quem tu tem é aí agora, Fernando? O Atlético Sertanejo, né? Atlético Enês. Sertanejo, sertanejo. sertanejo. Um dos favoritos, né? Isso aí não tem muito o que discutir. É, ele foi campeão do, é. do, do, do goianense, né? Cara? Tri, né? Tri campeão é. pro Tec, campeão. Isso aí. E tá. vamos lá. Ele teve, então, 17 jogos com 13 vitórias, um empate e 3 derrotas. 40 gols pró e 18 contra. No Goiânia. Caiu na uhum. Copa do uhum. Brasil. Caiu na Copa do Brasil pro Volta Redondo. Isso aí. Volta redonda e lá ah. tem lá tem né Não. lá tem lá tem eles têm eles tem o Rodrigo Soares jogando lá lá para eles o Felipe Vizeu Gustavo o Coutinho o Moraes, é, eles têm nossos, eles nossos têm, laterais tem. históricos é. <laughs> é, o Rodrigo Soares inclusive fez gol bem parecido com aquele que ele fez ao nosso a favor né no ano passado uh -huh. uh -huh. o também né ah, parece que tá bem lá tem, tem a escalação base dele Fernando lê para nós a escalação base do Ceará uh, deixa eu ver se eu tenho aqui cara um pouquinho abaixo tenho, ali. Tem o um elenco aqui, deixa eu ver se eu tenho um pouquinho abaixo Tem aqui, bem. Ronaldo, né? Aí eles jogam com um, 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 três zagueiros, né? É, são tantos de Lucas, Ga Lucas Gasal e o Moraes. Aí tem o Jefferson de lateral e o Rodrigo Soares. Uhum. Tem o Rodanei, o Bruno Tubarão e o Shailon E o Luiz Fernando e o Ayrton, e o Ayrton na frente. É interessante o time tipo deles, cara. Esse, esse tubarão aí é o do que jogava no, no Energético, né, no, no ano passado. Ele é 10, né, cara? Ele é 10, né? Ele é, 10, né? Ele é meia? É. É um e, e assim, ó, eles têm... eles estão com 34 jogadores, e a média de idade dos jogadores é entre 24 e 26 anos, cara. Uhum, uhum. Então eles estão com o time, um time experiente, cara, não são, ah. são gurimas, né? E parece que o, que o Adilson Batista lá quer buscar mais uns 3 ou 4 ainda pra... Até, até o dia 20, né? Até fechar a janela. É, e o detalhe, tá? O time deles é alto, tá? Média de 1,80, cara. É, o pessoal tá falando aí que o Viseu saiu. O Felipe Viseu, ele foi pro Criciúma, se eu não me engano, tá? É o atacante? É, é o Luciano tá dizendo que foi pro Criciúma e o Diogão Meneghel, abraço, Diogo. Tá dizendo que foi pro Havaí, então... É Santa Catarina, né? É, isso. Eu tá acho cara. que é isso. O que foi pro Criciúma não é o Viseu, é o, o atacante aquele, como é que era o do Grêmio? Como é que é o nome dele? É o Felipe Viseu? Que ah, era a base é? do Flamengo, depois jogando para o Grêmio? Tá, tá, desculpe. Então tá certo, tô falando certo. O não, Veste? ele foi pro, foi pro Criciúma. Tá no Criciúma. Criciúma. Tá, tá, tá aí, no Grisilma. beleza Uma coisa que é, chama chamou a atenção do Atlético, com hum. esse título de, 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 agora do fim de semana, eles ganharam oito nos últimos 17 anos. Ou seja, cada treinador. dois anos eles estão ganhando o estadual. Bem forte, então, isso aí é certo. É, é uma. uma é uma. uma... É uma estabilidade que eles criaram, né? Que foi... Aí eu vou, eu vou dizer para vocês, viu? O Rodrigo Soares, por uma série B, cara, olha, não sei se não vai ser assim um dos melhores ou melhor lateral da série B, porque para mim ele ia muito bem na série A com juventude. E para uma série B, o Rodrigo Soares vai, vai bem. E o próprio Moraes vai, vai. Se ele manter a pegada dele, vai bem também lá. Então é isso aí, Grudato. Sertanejo, acho que é isso aí, né? Um dos, dos favoritos aí sempre. Próximo, aí. Fernando, vamos ver. Vamos lá, agora é o Havaí, né? Os manézinhos, vamos ver. Os manézinhos. <laughs> Os manézinhos aí, vamos lá. Copa do Brasil, eles jogaram. Deixa eu ver, uma partida? Perderam, né? Acho que caiu pro Criciúma. Ah, não, caiu. O catarinense, eles... Ah, não. mas é, na a, Copa na, do é, Brasil na Copa... caíram pro retrô. Caíram pro retrô Isso na, aí. na Copa do Brasil e. 3x2, e... eles tomaram. É, nas quartas caíram pro Criciúma no catarinense. Isso. No catarinense eles têm 13 jogos, 5 vitórias, 4 empate e 4 derrota Eles têm 18 gols a favor e 14 contra. Quem é o técnico do Havaí, Vini? O Alex Souza, o cabeção. Alex Alex ah, Souza, o Alex Souza. Ah, o cabeção. Oh, Porra. É. Tu gosta do cabeção, Vini? Não, é longe, e, né? Não. <laughs> e, ó, e, ó, e olha aí, ó. ó, ó Olha ali, ó. Ricardo Bueno, Novaí. Né? Dentinho, Marquinhos Cipriano e sua turma. Né? Então, eu acho que eles vão incomodar também, tá? Uhum. O Robinho também, aquele ex-cruzeiro. Robinho, ex-cruzeiro, isso. Eu só, eu só espero que eles se percam na noite de Floripa. <laughs> eles têm o gazão, aquele piazão que era. Do sub-17 do Juventude, depois foi para o Grêmio. Tinha sido emprestado para algum outro clube e agora está no Havaí. Deixa eu ver. Ah, eles têm o Igor Inocêncio, nosso lateral direito da Série B de 2020. Ah, tá é? Acabou, acabou de chegar do Ceará. Quem? O Igor, o Igor. Inocêncio? Hum. Nosso lateral direito da Série B de 2020. Tá, acabou de chegar do, de empréstimo do, do Ceará. Cara, assim, hum. de nomes, é que o Havaí, historicamente, ele sempre faz uma série B competitiva, né? Mas assim. É... Bom, não adianta, é só a gente ver os times jogarem, mas eu não sei, né? eu, eu desconheço a maioria dos que estão aqui. Obviamente conheço o Robinho, conheço o Dentinho. Só que o Dentinho também é aquela, né? Não, mas esse Dentinho é aquele lá? Não pode ser aquele. Não, esse é outro é... que eu vi, né? Não, esse que tá com não, 25 eu acho... anos só. Não, esse que tem só não, 25 anos. Não é aquele que era do Corinthians. 25 anos, é, não, não, que lá já. Então tá, esse dentinho aqui, não sei de onde é que veio, tá? Acho é. que ele tava no Vila aqui, deixa eu olhar aqui, pô. Isso, jogou pelo Vila Nova no ano passado e pertence ao Havaí. Tava emprestado pro Vila Nova, jogou a Série B e agora tá de volta, tá? Então, vamos ver. Pra mim, o Havaí não tem nem muito o que dizer, assim. Pra mim é muito desconhecido. Incógnita ainda. Beleza? Ah, pro próximo, mais algum adicional? Vale, então, vamos embora. Não, vamos lá assim, ó. Uh, agora nós vamos falar sobre o nosso adversário, o Botafogo de São Botafogo. Paulo. Opa, isso aí. Então vamos lá. Tem o time Botafogo. base do time base tem. do Botafogo. Acho que, o Vini, acho que o Vini levantou certinho, Vini. Passa para nós aí também, a base do Botafogo. Também do, do técnico Adilson Batista, né? Ah, esse aí é cancheiro. Daí tem o Matheus Albino no gol, o Vidal. O nosso opa, Vidal. Esse é craque. É, Diogo, será que ele tá Diogo, cruzando agora? Ou será que agora ele cruza já? Ou, pois ou ainda é, não? Cara. Eu vou te dizer assim, ó, cara. Uh, faltava sempre o acabamento para ele e, e algumas escolhas. que uh, na, na, na questão até de marcação, ele, ele ia bem. Na imposição física e tal, eu sei que um atleta de futebol não vive só a questão física, né? Mas, enfim. É, para mim, sabe, é, pra mim é, é um jogador que precisaria amadurecer mais em umas questões de tomada de decisão e no no acabamento final né é uma questão técnica mais na questão do cruzamento e tal mas é um jogador vo voluntarioso sim que tem algumas qualidades interessantes tu sabe quando é que o vidal é, melhor foi na carreira dele Obviamente que não acompanhei por último, mas não deve ter perdido nada, mas o, o Vidal ele, ele teve o melhor momento dele quando ele o Marquinhos jogava com, lembro quando o Marquinhos jogava com o John Lennon na frente do Vidal. Jogava sim. quase que com dois laterais direitos, só que o John Leno mais avançado. eu o Vidal não tinha tanto essa incumbência de ter que subir para fazer o cruzamento, porque era sempre o John Lennon que estava ali. ele ajudava muito defensivamente. Realmente, aquele foi uma boa, uma boa temporada sim, que, sim. inclusive, fez o, o Goiás levá-lo. Né? É, sim. O, o Goiás que também faz as suas gauchadas né? É, segue aí no. no segue na, na escalação aí. É, o Vidal, Diogo Silva. Marcel, Gustavo, Henrique e Jean, do lado esquerdo. Daí tem o Guilherme Madruga. O Tarek, que é esse Tarek, para quem não conhece, foi um jogador nosso da base do tempo que eu trabalhei lá. Oh. Até A primeira oportunidade que ele teve lá no Juventude foi, foi comigo e o Ricardo Cobalcini. A gente estava preparando uma equipe para o e a gente trocou bastante uma ideia sobre o Tarque, a gente decidiu ficar com ele, enfim. Depois ele, ele ficou um tempo no juventude e foi para o Inter, onde ele fez uh, praticamente o resto da base dele uh, no Inter. Depois ele rodou alguns times da Grécia e tal. Acabou voltando, no, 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 jogou no Ipiranga, no, se não me engano, no Ituano, também o time de São Paulo, agora não tenho certeza. Está lá de, a princípio lá. Gustavo, então o, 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 o Guilherme Madruga, o Tarik, Felipe Souto, também que rolou bastante e futebol brasileiro aí, uh, rodou Vasco, Ituano, no, no próprio Atlético Mineiro, cara experiente, e na frente eles jogam com, com dois jogadores uh, a princípio, nesse né, esse último jogo que eles fizeram na Copa do Brasil, eles. eles com o Osman, só para fechar, o Osman pelo lado esquerdo e o Robinho pelo lado direito. Pela Copa do Brasil, eles eliminaram o Parnaíba na primeira fase com o empate, né, tendo a vantagem do, do, do empate. Uhum. E na segunda fase eles ganharam do São Raimundo. Ganharam do, do, São, do, do São Raimundo. E terça-feira agora eles enfrentam o Santos, né? Ele enfrenta o Santos pela Copa do Brasil. Então, já adiantando o assunto, né? Eles têm alguns jogadores interessantes, alguns jogadores experientes, né? A média de idade também é 25 anos e tal. né? Tem o Lucas Lourenço também, que passou por Santos, CSA, Londrina. Tem o Luiz Henrique, que passou por, pelo Fortaleza, pelo Vasco também. Quem mais que tem ali, vocês não vão acreditar, o Vitor Leque, rapaz. Olha o aí. O Vitor está lá no Botafogo, o Gustavo Xuxa também está por lá. Né? Os Vitor jogadores conhecidos, é. O Vitor Leque é desconhecido. Ah, o Salatiel, né? O Salatiel tá lá. É o, Sá, aquele do, do Sampaio Correia e tal. Uhum. É. Sim. Ah, Acho que você falou no presentezão, desculpa, Vitor. Não, não, não. É, é Boa, isso amor. aí. E, enfim, eu acho já trazendo para o jogo de, de sábado, uh, eu acho que está aí um, um ponto que, que, que tem que ser claro que, que isso não, não não define jogo e tal, mas é, provavelmente eles vão querer é, né, fazer um bom enfrentamento contra o Santos. Daqui a pouco eles chegam com a perna um pouquinho pesada e tal, isso aí pode ser um pode ser um fator positivo uh, pra gente, né? Claro que a gente tem que fazer nossa nossa parte e aproveitar, né, as oportunidades, mas enfim. É um time experiente, né? Acho que eles, uh, a princípio aqui tem 15 jogos, 5 vitórias, 13 empates e 7 derrotas, né? Isso contando o, o estadual e e a Copa do Brasil. Isso. Um detalhe Beleza. interessante, né, Vini. Um detalhe interessante é que eles têm mais gols sofridos do que feitos esse ano, tá? Eles fizeram ah, 17 bem. e tomaram 20, tá? Então, é, eles são uma defesa que toma bastante gol. Isso para nós é interessante. Sim. Sim. Eu acho é, em que pese eles. Em que pese, eles joguem o Paulista e não o Potiguar, né? Por exemplo. Se tu botar o ABC Sim. no Paulista, provavelmente o ABC ia tomar ferro também. Então tem essas diferenças aí pra gente considerar, né? Isso aí. Vamos pro próximo, Para nós não se rolar? Vamos lá, Ceará. Então, o, Ce o Ceará, vamos lá. Eu acho que disparado é, é, um, é uma das. É, tá, um, é um dos favoritos, é uma das forças, né? Uhum. Cara, o Ceará, assim, só pra vocês terem ideia. Uh, entre eles jogaram 21 partidas esse ano entre o, a Copa do Nordeste e a Copa do Brasil e o Cearense. Tá? Eles ganharam 13 partidas, empataram 5 e perderam apenas três. Eles fizeram 46 gols e, e tomaram 23. Uhum. Então eles têm assim, né, o dobro de gol feito do, do, do que eles tomaram, né, cara? Então, o, o time o... deles é muito interessante, cara. Tem o time base deles, hein? Uh, temos, deixa eu pegar aqui. O time base deles aqui é o Richard Costa, o goleiro. Um bom né? goleiro. É. Aí tem uma linha de três atrás, né? Que é o Thiago Pagnussati, o William Formiga e o David Ricardo. Aí no meio, aí nas laterais tem o, o Richard, Richardson e o Arturo Rezende. O Kaique e o Guilherme Castilho no meio, né? Quem não é um baita meio-campo, viu? O Kaique joga muito, Castilho joga é. muito, o Arthur Rezende. E aí eles têm o Eric no meio e o Vitor Gabriel numa ponta e o Joanderson na outra, né, cara? Eles jogam no 3-4-3. É o Gabriel nosso? Sim. Eles jogam no 3-4-3, no né? cara. Tá. cara. Michel Macedo no, na reserva, na lateral. Me chama cedo na reserva, isso aí. Agora o shine né? Que tava especulado pra vir pra cá e acabou sendo é utilizado fio. ali na semi da, da Copa do Nordeste e tal, né? E aí tu tem elenco, né? Eles ainda tem ó, lá é. na frente: Leandro Carvalho, teu o Kleber, o Camisa 9, aquele grandalhão. Um... Deixa eu ver meio campo aqui: teu shine né? Que esse aí. O shine Chegou a ser especulado aí, mas. É, tem o Luvanor também, lá. que é, tem, tem o Luvanor, que é o um gringo, que que é atacante uhum. também, 32 anos. É o que jogou ano passado no Cruzeiro. Rapaz, o Gia Carlos é o do Náutico, 31 anos no Ceará. Deixa eu ver aqui. Eu é, é sim, agora. é o Gia Carlos do, do Náutico. Baita meia tá no é banco do Ceará lá. Eu Contrataram, não sabia que, o, que ele tinha ido pra lá, não. É, Luiz Otávio ainda, bom zagueiro que não tá nem nesse time titular que tu mencionou aí, Fernando, é, é elenco então, o Michel Macedo né o, Macedo. da Mulher Melancia o nosso grande lateral direito da Série A 2021 tá lá ainda é, é Ceará não tem muito o que falar, né, gurizada pra é, mim é o favorito sim. aí, ainda mais que esse ano não tem assim nenhum gigante aí do futebol tem, é o... cara como que não tem? E, e, e a final da Copa do Nordeste. Né? E, o, e o juventude, cara? Pô, vamos dizer que nós não somos gigante, velho. Tá louco? É. Não, não vamos entrar nessa discussão aí que eu não quero. Então tá. Náutico por, é isso por aí, Gorizato. Só pra fechar, porém, caíram pro Ituano, né? Nos pênaltis na Copa do Brasil. É. É, tu, tu, caiu, tu caiu pro São Luís, tu quer falar o que, ô ah. Vai. Vamos lá. Nossa. Agora a Chapequense. Não, né? ah, não, isso aí passa, passa, passa. É. Resumindo, tá? Assim, ó, 14 jogos na temporada, 13 pelo Botarinense é aquele... e pela Copa do Brasil. técnico É aquele, é? é aquele Quargel da Argel, isso. Quargel Fux, ó. Ayrton, um goleiros, tiveram... é isso mesmo? É, eles tiveram 5 vitórias, 5 empates e 4 derrotas, tá? Marcaram tá 17 bom. gols, tomaram 12. Uh, o Ayrton continua lá. Bruno Nazário. Bruno Nazário, deixa eu ver quem é mais aqui, tem... Vai a escalação certinho, começa pelo goleiro. Ah, vai, vamos se, lá então, se não tiver, o, o, Ayrton, o Ayrton é titular, pelo que pelo que eu estou vendo aqui, tá? Aí eles têm a linha de quatro atrás o Maurício, o Rodrigo Freitas, o Felipe Albuquerque e o Kevin. Aí eles têm no meio campo, Neto, o Bruno Nazário, o Giovanni Pavani e o Gustavo Casonati, e na frente tem o Danley e o Maxwell. Conheço dois, conheço dois desse time. Cara, esse Maxwell, eu não sei quem é, eu não sei, não, deixa eu ver. Eles têm o Felipe Ferreira, tá? Que ele é um bom meio que jogou pelo Biabau, o jogão tá aí, pode, pode ajudar, cliente, esse, né? aí, esse aí joga muito bem, tá? Eu não lembro agora, é, ele é um Meia, ele é o um Meia. É, acho que cai pro lado, mas joga mais centralizado, se o jogo quiser ajudar a gente aí, joga bem. E é, eu conheço ele, conheço o Bruno Nazário E, e é isso, né, gurizada? Deixa eu ver. tem o ver. Caio Mendes também, cara? Uhum. Né? Paulinho, que acho que é base é, não, a, a Chapecoense ela vai brigar de novo pra claro, eles pra não vão Caio falar isso é, Também. Mas a Chapecoense, se tudo é certo eles, eles brigam para para não cair, né, o Ronei tá lá ainda, né, o Vitor Ramos tá lá ainda, zagueiro, deve ser titular no é... Catarinense eles caíram quartas pro Barra e na Copa do Brasil eles caíram pro Marcílio Dias É. É. deixa eu... bom, de... bom. se tudo der certo vão penar de novo deixou deixou mandar aqui um, um recado aqui para nosso amigo William Mota obrigado pela presença aí William parceirão William manda em off para nós a informação quente do nenê que depois a gente a gente larga aqui na live na finaleira aí daí é, eu sei que se nós contratar o PP aí a gente só a série A se vier o PP e o nenê já era mano série A garantida Oh, vamos lá, galera, CRB, tá, CRB, vamos lá, fez 29 jogos agora esse ano, eles jogaram Copa do Brasil, Copa do Nordeste, o Campeonato Alagoano, né, e a Copa da Alagoas. eles têm 17 vitórias, 7 empates e 5 derrotas, eles marcaram 47 gols e tomaram 27, tá, uh, time base aqui, vamos ver, Diego, o Diogo Silva, o goleiro, linha de 4 atrás de novo, Matheus Ribeiro, o, o Gun, né, o Fábio, Alemã. Fábio Alemão, Fábio Alemão, ó. Fábio Alemão, Gum, Fábio Alemão na trás, tá? Anderson Conceição foi pra lá, rapaz. Eu não e sabia. É irmão, tá, também. Nossa. Né? Uh, o, Juninho, o Juninho Valoura, o Auremir e o Falcão no meio. E na frente tem o Mike, o Renato e o. Selmo Ramon. Lembra o Celmo Selmo Ramon? Selmo é Ramon, esse é Cruzeiro. O Selmo Ramon, cara. Anderson é Leite tá lá, né? Roberto ah, é. Ah, aí não adianta. Série C. Ah, aí não me adianta. Não, não é aí, bom, bom. aí é três pontos certo. Tranquilo, aí. Cara, mas na tá compra... bem equilibrado. Tá... O CRB sempre faz uma, uma, um, uma boa série B. O Anderson Leite tá lá e a gente, a gente já sabia, tá. né? Acho que do juventude ele foi para lá direto, né? É. Uhum. Rafael Lombini é terceira... também, o né? jogador do Santos, né? Uhum. Ah, sim, sim. Tá na... Na terceira fase da Copa do Brasil, vai enfrentar o Atlético Paranaense. Né, foi campeão alagoano em cima do Asa, ganhou os dois jogos. Eles têm o Renato aquele, vocês lembram do Renato que fez boas temporadas pelo Havaí ali. 2021, 2020, acho. Uh, não, fez mais lá em 2018 também, jogou no Havaí, jogou no Fluminense. Esse Renato Isso. tá lá ainda. É, melhor, é esse mesmo Renato que tá lá agora. Eles vão é. estrear na Série B contra o esporte, tá? No uhum. dia 15. E eles jogam com o Atlético, e nem o Vini falou, eles jogam com o Atlético Paranense agora pela Copa do Brasil, né? É. Isso aí. É, é o B sempre incomoda, né? Na, na última. Boa eles estavam perto do G4 ali também, na última Série B. Acho que vão incomodar também. Isso aí. Cris Silva, vamos lá. Cris agora. Cris Silva foi Não campeão é, catarinense, catarinense, né? Isso aí. Eles Bom, têm 19 é ele partidas esse cap... ano. Tem, Kat, isso aí, Vini, boa informação. Tem, Kat. Baita, é baita é professor. É? Esse, aí, esse aí é professor, viu? O Cristian, vem forte, viu? Olha só, eles, eles jogaram 19 partidas esse ano entre Copa do Brasil e o Catarinense, tá? Eles fizeram 21 gols, tomaram 9. Eles têm 8 vitórias, 9 empates e duas derrotas, cara. Eles, é um time que não perde, cara. É, é verdade. Tá? Então. Eu, na segunda parte, Copa do Brasil para o Curitiba nos pênaltis, né? É. Eles vão jogar agora com a Ponte Preta, dia 14, né? Eles estreiam pela Série B, né? Com a Ponte Preta, fora de casa, tá? Deixa eu ver o time base aqui do, do, do Cris para pra gente ter uma noção aqui. Vamos lá. O Gustavo, goleiro. Vai Não, não, vai lá, vai lá, Vamos lá, então. Gustavo, goleiro. Aí eles têm uma linha de cinco atrás, cara. Cristóvão, Raian, Rodrigo, Elder Santos e o Marcelo Hermes. Aí no meio tem o Arilson e o Felipe Mateus E na frente. O Éder Cittadini, lembra do Éder Cittadini? O Lohan uhum. e o Fabinho, cara. O Éder Citadinho tá jogando lá, cara. Esse cara joga bem, cara. 36 anos. É, cancheiro, cara. Uhum. Jogou é na cancheiro. Itália, né? Isso, o velho Éder. Foi repatriado ao Brasil pelo São Paulo. Jogou e 2022, 2022, lá fez 46 jogos ano passado pelo São Paulo. E agora tá no, no Criciúma. Esse aí é nego velho, que é o que eu sempre falo, né? Para a Série B, esse tipo de jogador, esses aí é o que te fazem levar o, o, o caneco, o acesso, o, o, o que for, né? É, o Thiago Marques, né? Nosso mito de 2017 está por lá ainda. É, o Felipe Matheus é, passou por nós aqui pela Juventude 2018, ainda está por lá, acho que deve ser a terceira, quarta temporada dele já pelo Criciúma. O Helder e... fez o gol, né, agora no último. O Helder, o Helder no nosso, nosso lateral, lateral esquerdo, direito. Esquerda, né. Esquerdo, é. Esquerdo, esquerdo, é. Uhum. É, o Cristiúma vem, vem bem equilibrado, isso desde a Série B do ano passado, fez um bom estadual agora, reforçou. E lembrando, né, pessoal, a gente está falando aqui de como encerrou o estadual, esse time base aqui, é tomando por base... Né, sendo repetitivo os estaduais, mas todo mundo agora vai reforçar aí, né? Cada um vai trazer uns três, quatro aí para tentar mudar a cara do time. Então isso é natural. o Marquinhos Gabriel acabou de voltar para o Criciúma também. Uh, então é um time que tem jogadores experientes e, e de bom currículo, né? Então o Criciúma é, e, tem boa expectativa e, aí. E aproveitando, aproveitando para dar uma cutucada na nossa torcida, né? Claro que são realidades diferentes e tal, mas o Cris Filma a gente pode botar no mesmo patamar hoje do, do, do que o nosso, né? Pô, o pessoal ali em Criciúma, a torcida comprou, né, cara? A torcida comprou a ideia e os caras estão indo. Os caras estão indo. Cara, essa Trump discussão ela é mais ampla. Eu até sugiro sim, a gente sim, não entrar sim. muito nela hoje, mas ela é mais ampla. Eu vejo coisas assim que são bem. que justificam um pouco isso. Eu acho que não, não exime. A responsabilidade de nós como torcedor. Se bem que eu sou sócio, alguém que está assistindo aqui não é sócio, tá deixando de cumprir seu papel. Mas é, é uma discussão mais ampla, agora claro, gente, a gente fala um pouquinho sim, disso. Sim, sim, sim. Mas é só uma é, provocação no, no, para a nossa torcida de que, de, que já se faça presente sábado. Isso, e quem puder se associar, né, pessoal? Isso aí. É verdade. Bah, isso aí é, é primordial, né, cara? A gente tem que bater os 10 mil. Abrisado. A gente tem que bater os 10 mil sócios esse ano, cara. Não dá pra, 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 pra querer menos que quem isso. Quem não quiser pagar inteira, 28 pila. O Novo Horizontino é o próximo, né? É isso aí. Vamos lá. O Novo Horizontino. Só joga... jogou pelo na cerca o ano passado, né? Quase caiu é. se essa for na última, acho. Eles jogaram só o A2 do Paulista esse ano, né? Eles fizeram 21 Sim. jogos. fizeram a final, fizeram a final com a ponte. Isso, Perderam nos pênaltis. Isso aí. você fizeram... sabe quem é o técnico? Deles? Quem, Vini? Eduardo Batista. Opa! Eduardo Batista? Opa! Um jogo, 12 vitórias, 5 empates e 4 derrotas. Isso aí. Uhum. 33 gols marcados e 18 sofridos. É um. Cara, eu acho que. Assim, eu não vou dizer que eles vão brigar nas cabeças, mas eles vão incomodar, cara. É, vamos eu. Uhum. Vamos lá, vamos lá, vamos, vamos dar sequência aí, vai lá. Guarani? Não, não, pode, pode passar do, do Horizontino, passa o time base dele só para vender aqui. Ah, vamos Tem. lá, vamos lá. Deixa eu, uhum. deixa eu pegar aqui. O time base Novo Horizontino, o goleiro é o Jorge M, né? Aí eles têm uma linha de cinco atrás também. Raul Prata, William Lepo, o Renato, o Adriano Martins e o Roberto. No meio, Giovanni e o Rômulo. Na frente, o Léo Tocantins, o Ronaldo e o Aylon. Cara, o Ailon é aquele Ailon do Inter? Do Inter? É, né? Inteiro, é, acho que ele tá lá desde o ano passado, se não me engano. É, é. E o Léo Tocantins também é bom, bom jogador, cara. Tá. Uhum. Tá, tem no grupo também o Rodolfo, que é ex-Cruzeiro, jogou no Cuiabá também. Tem o Isso, Douglas Bajo, aquele baixinho Bajo, de lado também. Ó, uhum. o, oh, o Denner! O Denner tá lá, o nosso, piazão. O alemão. Ó, oh, o Felipe Marques tá lá também, tá? Uhum... Líger, então... que era zagueiro do Cruz do Fortaleza. Ah, o Léo Liger. Baiano, uhum. Léo, o Léo Baiano tá lá também. O César o Martins, aquele que era nosso zagueiro lá, aquele da. que passou aqui, acho que foi em 2000 e. Ah, não lembro. Lembra o César Martins, o zagueirão Sim, aquele, eu lembro né? ele. Ah, Magrelo alto. Então tá, é isso aí, tá, tá. Cara, é que assim, equilibrado, equilibrado, se parar para pensar. Todo mundo, todos os times. Oh, o Ricardinho tá lá, nosso volante da... Uhum. Tá? Acabei de olhar aqui. Que falar. Né? Tá, desculpa. É... Isso aí. Time, time, ok. Equilibrado. Interessante. Bora. Né? Guarani. O Guarani só jogou o Paulista. Né? Ele, tem... ele fez, marcou 16 gols e tomou 16 gols. Saldo zero no ano, tá? Então ele tem cinco vitórias, dois empates e sete derrotas. Cara, o Guarani tá se arrastando. Não... É. não, não... Ficou em quarto no grupo, né? Do, do Paulo que o Paulo estão, é quatro grupos de quatro times. Né? Então ele ficou em quarto no grupo dele, mas no geral, é. na classificação geral ficou em oitavo. Então foi meio de tabela, né? São 16. É. Não, me parece que o Guarani estava querendo se reforçar bem para a Série B, eu andei lendo uma matéria lá. Se bem que eles começaram contratando o Daniel Guedes, aí não dá para entender, tomara que eles sigam é. nessa linha. Né? <laughs> é... Time base mas... deles. Vai lá, vai lá. Uhum. Tony, o goleiro. Aí, uma linha de quatro atrás. Diogo Mateus, Luciano Castanho. Ó, Luciano Castanho, ó. Lucão. nego velho, É, é, o Castanho. E o Jamerson Bahia. Aí, mais uma linha de quatro no meio ali. Richard Rios, o Giovanni Augusto, o Bruninho e o Anderson. E na frente, o Gênison e o Bruno José, cara. Com destaque aí para elenco, né? Eles têm o Neilton, não é de se desprezar. O Bruno José, que para mim é um bom atacante de lá. É bom. né Bruno José, Neilton. Vamos ver se eu observo mais alguém aqui de. Bruno rápida. Mendes? Ah, o Bruno Mendes. Uhum, uhum. Ah, esse Lima, mano, acho que não sei é, é isso. Mas o Guarani tá crendo no mercado, viu? parece que é um bom se reforçar para a Série B aí. Claro que a gente está falando de 10 dias, né? Pessoal. É, tem mas, pouco mas, tempo mas, aí. Mas, ô Douglas, mas tu quer ver? Assim, ó, a média de idade do time deles é 24 anos também, cara é um time bem bem jovem, tá? É, eles vão tentar buscar jogadores mais e, experientes. Né? E eles estão só com 29 jogadores, cara. Eu acho que eles vão com certeza reforçar uhum, e vão trazer cara. mais gente porque 29 é pouco para jogar uma série B, né? Quem que acho é o que eles vão trazer mais uns 5, ou... 6 aí, cara. É o Bruno Pivete Não, não, eu lembro Não esse conheço nome. esse Pivete aí. Também não conheço. Então tá. Próximo, vamos ver. É o Ituano agora. Time interessante, né? O Ituano, o, o Ituano, ele caiu no, nos, nos, uh, nos pênaltis na semifinal para o Corinthians Sim, foi algo assim, pro né? Isso. Para o Palmeiras na semifinal. Para o Palmeiras, tá. Palmeiras, é. E, e vai, vai a terceira fase da Copa do Brasil contra o São Paulo. Ele empatou, indo, ele, ele empatou do, as duas partidas que ele jogou, né? Sim. Ele tirou o Corinthians nos pênaltis. E o na Copa do e tirou e tirou o Ceará. não, é, não no Paulistão. Tirou o Corinthians nas, nas, quartas, nas quartas e caiu para o na Semi. Não, não. Eu tô falando e... que eles têm dois empates na Copa do Brasil. Ah, sim. Ele tirou eles, eles... o Ceará, o Ceará nos pênaltis. Tirou o Ceará na segunda fase da Copa do Brasil. Tirou o Ceará e está indo enfrentar o São Paulo na terceira fase, do técnico Gilmar Dal Opa! Meu Deus! Balão para frente, eles tá. têm que ter um bom camisa 9, né? O, o, o Douglas, esse, então, o nome do o técnico e resume. Bola. É, ó, o nome do técnico resume o saldo de gols. Eles marcaram 14 e tomaram 22. É, é isso aí. Então resume, tá? Resume o saldo. que Mas, já, já explica, isso, né? Sim. Mas chegaram é. até a semi Paulista e estão na terceira fase da Copa do Brasil. É pragmatismo é o, é. é o lema do Gilmar né mas assim o Ituano vai tentar o feito do ano passado por muito pouco o Ituano não subiu para a série A né naquele último jogo contra é, o Vasco lá no finalzinho ali ah, aquele não, jogo é que foi isso. pegado né cara foi foi até o final cara foi ali uma... o Vasco o Vasco sofreu para ganhar aquele jogo é, tu já hum. leu o time base Fernando não não vamos ver agora aqui Lá. O goleiro é o Jefferson Paulino. Aí, uma linha de quatro atrás, Rai Ramos, Rafael Pereira. Olha, nosso zagueiro, uhum. capitão. Né? Pô, cara, que saudade do Pereirão aí, cara. Com a Bateu faixa, o pênalti na, pênalti na decisão da Copa do Brasil. Ali. Tu, gosta é. do, tu gosta do Pereira atrás, o Fernando? Na zaga, sim. Uh, sim. O outro zagueiro aqui é o Bernardo Escapo e o Mário Sérgio, na outra lateral. Aí no meio tem o André Luiz, o Eduardo Persson e o Marcelo Freitas. E na frente tem o Quirino. Pô, interessante, cara. O Gabriel Barros e o Paulo Vitor. Quirino hum. aqui é um bom atacante, cara. Ah, o Quirino é aquele que era do Ipiranga? Vai incomodar. E tu é ah, um detalhe que também, que também me chamou a atenção: do, não de time do clube. Subiu para a primeira divisão do Paulista em 2002 e não caiu mais. Ah, é. Só direto? Isso é. Em São Paulo é muito difícil, né, cara? Não sei se tem alguém que tenha esse, essa marca aí. do pessoal do interior aí de São Paulo, eu acho que não. Uh, é, uh -huh. Olha, esse... ah, o... eles, eles têm o, o Hélio, Hélio Borges, lá. viu? Hélio Borges. Aonde banco do... Do... Ei, verdade, banco de... cara. Não, Hélio Borges. Banco de esse, é. esse, eles têm o Rafael é o Silva também lá, tá? Mas será que é o craque? Eu não sei Rafael se... É. Sil não, Rafael o Silva tava no outro time que vocês falaram aí, pô, que eu não lembro agora. Rafael Silva é tá no Silva. ABC. É, não, esse é outro. É outro, então. Eles têm o craque <laughs> ali, o Borges. O barba boy. É. Olha, o pessoal tava falando aí que o Dalpozo chegou faz pouco lá, não tem muita... Não é toda a campanha com ele. Então é, então isso aí, o Dalpozo vai ajudar a gente, então. Segundo o seu William Mota, né? Eu não sei se dá para acreditar nessa informação aí. E ah, agora eles jogam, ó. Eles jogam pela Copa do Brasil contra o São Paulo, tá? Informação isso. aí. No dia 11. Ó, lembrando, lembrando que cada um, cada um que vocês falarem que joga Série B, que, que, que vão jogar a Copa do Brasil, inclusive o Botafogo, cada um que vocês falarem que vai jogar a Copa do Brasil, é 5 milhões que os caras botaram no bolso já e vão tudo botar na Série B. Nós já ficamos pra trás dessa é, aí. É verdade. É. Ah, só pra. É. E, eles, e eles, ó, eles vão estrear contra o Ceará, tá? No dia 14. Uhum. Beleza. Ah. Estreia em casa com o Ceará. Vamos lá. Agora o Londrina. Londrina, Londrina então... deu uma juventude o ano passado, né? No campeonato ah. Ficou em décimo. De 12. Bah. Quem é o, o técnico do Londrina, dele? Vini? É o o galo. último jogo deles foi em 26 de fevereiro. Na primeira fase do, do, do Paranaense. Queda livre. É. Londrina é o... do técnico galo. Doze, Meu 12 Deus, jogos. o Galo existe ainda? Meu Deus do céu. Até há um tempo estava na CBF, né? trabalhando na seleção, né se eu não me engano. Doze é. jogos, duas vitórias, quatro empates e seis derrotas. Caiu na primeira fase da Copa do Brasil para o Nova Mutum. Tomou quatro do Nova de... Mutum. Deu é. 4x2 para o Nova Mutum. Pode, pode ler a escalação. Décimo, décimo lugar no Paranaense. Bah, vamos ver a escalação é. base aqui. Claro que às vezes, né, pessoal? Sempre lembrando. Sim. Às vezes, estadual uma coisa chega a Série B. O é dinâmico. Assim como muita gente que vai começar bem na B, depois já vai mal e vice-versa. Então, isso aí não, não vamos se apegar. Lê o time base aí, Fernando, mas assim, ó, já vou adiantar. Ninguém fala mal do João Paulo, tá? Pode falar, pode falar a escalação. <laughs> é, vamos lá, o goleiro é o Saulo. Aí tem uma linha de cinco atrás ali: o Léo Moraes, o Ezequiel, o Tauã, o Gabriel e o Felipe Vieira. João Paulo no meio e uma linha de quatro na frente, cara. Vitor Daniel, o Clinton, o Ralf Pitbull e o Hugo Cabral. Meu Deus. Meu Deus, eu não conheço um, rapaz. Eu, eu conheço o João Paulo. Eu também. Não, oh, não, o João não, Paulo. não, esse aí, esse aí não, é outra, é outra é. não é? Tô falando é um de bom gente jogador, comum. Ali, cara. Bom jogador. Tô falando de gente comum. Ele é bom. outra. Outra categoria. Cara, e tu olha. Não, e tu olha no. Dias. No... Não, Ô, Iago... Ah, grupo. o Mocelin tá no Iago Londrina. Dias... Quem é que disse que o Mocelin tava no esporte? Foi tu, Dani? Tá no Londrina? Olha aí. O Mo... Eles têm o Mocelin, eles têm o Iago Dias. Lembra o, o Iago Dias, aquele que passou sim, por... Sim, fez a... o... o, Caio Mancha. o... Eu... eu falei que ele tá no ABC porque tá no, no... no... no site do ABC, no elenco. Mas... O Mocelin você... é bom, sim. Vamos Paulinho e o Tá falando mesmo, Mocelin? Sim, sim. É. O craque, o mito. O... <laughs> o o o craque do cartão vermelho uhum. é, é. tem o caio Nossa. o caio mancha tá jogando ali no Londrina cara uhum. Uhum. O Iago dias quem mais tem aqui cara é o resto eu não conheço nada ah, o eltinho não tá mais no grupo não o eltinho tá no paysandu fez um fez o um ah. gol de de pênalti esse dia lá da eliminação isso aí foi Vamos próximo mirassol agora mirassol mirassol isso mirassol aí mirassol vem de dois acessos seguidos né esses é. times aí que começam a subir subir em sequência normalmente incomodam, vamos ver. O Mirassol jogou 14 partidas esse ano pelo pelo Campeonato Paulista, ele fez 15 gols e tomou 14. Ele tem 5 vitórias, 4 empates e 5 derrotas. Tá. Ah. Uh... Do... Catalá. Ah, o... é, não Carlos... sei quem é. Aí ó, só só voltando, o Diogão Meneghel botou ali aqui o Mocelin foi contratado mesmo pelo Landrina, saiu do ABC e foi pro Landrina, Então é então tá aí a informação. É site desatualizado mesmo. É. Grande reforço para o ABC. É, Sim, ó. Uh, eles é. vão estrear contra a Chapecoense, tá na primeira fase, na primeira rodada em casa no dia 15, tá? Uhum. Fica terceiro no grupo deles no Paulistão, sétimo no geral, ficaram na frente do Guarani ali. Campanha Foi parecida. Bem. Foi bem. Campanha parecida, um ponto de diferença. Tem com o time com base, Tem. O Alex Muralha no gol. Linha de quatro atrás com o Lucas Ramon, Luiz Otávio, o Talson Kelvin. Lembra do Thaleson uhum. Kelvin? É. E o Guilherme Biro. Aí tem o Yuri Lima. Opa. Opa. É. O Danielzinho o tá e o Camila. É. O homem que tá pegando a. Esqueci é. o nome da cantora. O Camilo. O Camilo, Camilo aquele. O Camilo mesmo? Camilo, será? Sim. É. Bom, então tá. Sim, sim, sim. É. Na frente tem o Fernandinho, o Zé Roberto e o Negueba cara. Ó, o oh, Negueba, uhum. cara. Uhum o as no, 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 no grupo, né? Uhum. O Cortez, o lateral esquerdo, tá machucado. Não sei se quebrou um dedo do pé, uma coisa assim. Uhum. E o... o Luan, aquele que era do Atlético Mineiro, saiu agora essa semana, né? Rescindiram ontem, nesse fim de semana aí. Luan, deu, o mas... deu uma de. Como é que é aquele do, do Ju do, do avião lá? Foi lá só pra treinar. Jogou 20 minutos, parece. 8 minutos jogou. O Luan, aquele é o atacante desde de janeiro. janeiro. É, o Luan já foi. É o Luan o Janeiro, isso aí. O Zarat, tá falando do Zarat, Dani? Também. Eles têm. Eles têm. O Aarath ainda fez um gol. Não é, parece que nem isso. Eles têm o Heitor lateral direito direita, que ele que era do Inter, não sei se vocês falaram de Psalm falou, desculpa, tá? Você não, não, é não. O Heitor ele não tá no time base aqui, ele tá, ele é reserva, tá? Ele reservatamente. Tá no... E eles têm o rei, né? O Chico King. Nossa, querido Chiquinho, <laughs> Chiquinho. O Chico tá lá, a verdade, cara. Uhum. E vai ajudar, tá? Ah, Vou te dizer que vai ajudar os caras, pô. Série B, o Chiquinho vai ajudar pra caramba. Vai. O Jogão Cassina tá falando que o Camilo saiu também. Não... Ah, o Camilo saiu também? Bah, eu não já sabia. Eu sabia ah, eu do Luan só. É, eu Eu vi do Luan também. Uhum. É que agora também, vamos lá, né, gurizada? Uma semana eles começaram o campeonato, tá movimentado o mercado, é, né? Vai. então não mais que a janela tem um... prorrogou, então tá, tá todo mundo bem louco. Uhum. Vamos lá agora pro. Ponte preta? Do a ponte preta Helio o. Isso, o técnico Hélio dos Anjos. A, a isso, é. dos Anjos. Uma coisa que eu achei engraçado foi que o Hélio dos Anjos disse que hoje, em rendimento na Série B, só tem o esporte que está acima da Ponte Preta. Meu. Fora isso, a Ponte Preta tem o melhor rendimento. Eu só achei engraçado que a Série B nem começou, né? A Série B nem começou e o time dele tem o melhor rendimento. Com base em quê? Nos estaduais. É, foi então, campeão a da A2, foi um e, ele, e ele jogando a segunda divisão do estadual. Isso, jogando a Série A2. Se fosse na, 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 na 1, ele estava tomando pau de todo mundo. Eu queria ver o rendimento dele. Mas isso Mas com caiu... respeito ao L dos Anjos, sim, que é um sim. grande professor aí, querido. E é caiu para o Brasil de Patatas na Copa do Brasil. Verdade. Yeah. É. Olha que bairro então, pra gente mesmo, ajudar é. Eles lá. ganharam a primeira e, e perderam o Brasil na segunda fase, né? Isso aí. Lá na Docelândia, lá, lá no, no Estádio Lego. Tomaram 2x0. Ah, o pessoal, é. alguém lembrou aqui, ó, O Bonetti lembrou que o César tá no, no, no Mirassol, né? Sim, eu falei, glorioso. Que Quer dizer, vocês estão falando, eu tô lendo aqui, desculpa, não prestei atenção. É, esse aí. <laughs> é. Se a gente torce, que, que jogue, ah, né? Vem levou A Ponte Preta vai estrear quanto que o Silma tá em casa, dia 14. Matheus Jesus não elenco? Ma... Ah, Jesus. o Matheus Jesus. O Everton também, aquele atacante de São Paulo, que jogou no Grêmio também. lê a base, Amorabach, lê a base né? pra nós aí. Vamos lá, vamos lá, a base. O goleiro é o Kaique França. Uhum. Aí tem os três zagueiros, Matheus Silva, o Arthur e o Júnior Tavares. Tavares? Aí tem o Leonaldi numa ponta, o Luiz Felipe, o, Luiz, o Felipe Amaral e o Elvis no meio, e o Matheus Jesus na, na outra ponta. E na frente tem o Jé e o Pablo Diego. Cara, não conheço esse time deles aqui. Olha. É, o, a, a Ponte Preta na, na, do, do meio para frente ali, não tem nada. Não então com 34 nada. jogadores, tá? No elenco. Uhum. Ponte, o Elvis então... aí o Elvis aí é um, acho que é um, um jogador que se não me engano de maior destaque aí dessa equipe sim sim o Elvis é o meio aquele do Goiás aquele eu do... acredito que se é se for esse acredito que seja é. ele ele não esse aí sim beleza né Elvis não morreu não tá, no, tá lá na ponte mas o que, que eu vou te dizer é... o Felipe Ma... o Matheus Jesus não sei se ele tá aquela bola ainda ou não, né? Enfim. Tem técnica, mas ele é muito inconstante também. É parecido com o bochecha, os dois são meio parecidos. Ele joga uma partida bem e destõe em outras duas. É, ele some, é, não é, é, é muito. Tem alguns, alguns erros capitais, mas enfim, vamos uhum. tocar aí. É. O Sampaio Correia, tu não nem precisa nem, nem, ler o ti, nem ler o time do Sampaio Correia, que eu já sei que eles vão acabar em sexto o campeonato. E vão incomodar e vão fazer gol em todo mundo. Não é. precisa nem, nem ler o time. Como assim, ó, né? não a, vou... A, Colô a Colômbia, que eles chamam? A Colômbia que Bolívia Bolívia querida. querida. Bolívia querida, Bolívia querida. Bolívia querida. É. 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 O Sampaio Correia pode contratar o time do Aimoré, cara, para jogar a Série B. Em sexto. Que eles vão terminar em sexto, velho. Isso aí não tem. Eles vão ganhar, do, eles vão ganhar do, do, do Ceará lá no Castelão. Eles vão fazer esses negócios aí. Cara, assim, ó, é. eles jogaram 19 partidas esse ano entre a Copa do Brasil, Copa do Nordeste e o Campeonato Maranhense, Maranhense, né? Eles têm 9 vitórias, 5 empates e 5 derrotas. 29 gols feitos e 18 sofridos. Uhum. É. O técnico. Eles... É, é... Pode falar, Fê. Não, vai, Vini, vai. vai, vai, vai lá. Não, o técnico deles é o Varisto Pisa. Né? Eles caíram pro Maringá na primeira fase da Copa do Brasil. A Copa do Nordeste acabaram em um oitavo. E o Maranhense perderam o primeiro jogo pro Motoclube. Acho que ainda não finalizou lá. Eles né? começaram, eles começaram o ano apostando no, no Felipe Conceição, né? Aí caiu. Aí veio o Evaristo. O... Falando de técnico agora, né? É, eles vão estrear contra o Atlético Goianiense, tá? Em casa. No dia 15. Qual é eu o diria, último base, Fernando? Nada. Não, não vou nem falar. Tu disse que eles vão ficar em sexto, cara. <risos> <risos> vamos lá. Uh, ó, o goleiro... vê se, aqui, ó, eu já vi. Vê se tu conhece alguém aqui, ó. Não conhece ninguém. Nos outros anos também. Tu não conhece ninguém do, do Sampaio Gorreia Eles acabam em sexto. Uma... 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 Ó, Sagistão. lê ali, ó. Não, vamos lá, o... vamos Lê goleiro, ali vê se vocês conhecem um. Um, tá? Ó. Vai o goleiro Luiz Daniel não faça minimidade quem seja linha de quatro atrás Matheus Ludic Joécio, Joécio. Alan Mateus Godoy jo e o Vitinho tá hum. no meio Emerson Souza Rafael Vila e o Nadson na frente o Pimentinha o Vinícius Alves e o Matheus Martins Cara, eu conheço Você... o Nadson aqui, quem mais? O Nadson e o e o Ludic ali, cara. É, eles têm o Ítalo, porque... né? O Ítalo da, da, do, do Energético. 35 anos. Esse aí é... é. Mas é isso que eles precisam, né? Eles precisam de um camisa 9 que vai fazer 3 gols por jogo. Tá ali o Ítalo, né? Vai ser esse cara aí. Ah, eles têm o Eloir ainda, o volante. Eles têm, o Neto, eles têm o Neto Paraíba lá, tá? Hum, ah, tô vendo aqui, verdade. Uhum. Neto Paraíba do 15. Não, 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 não tô confundindo. Não, esse que tá falando, eu não sei quem é, tá? Não sei quem não, é esse Neto é... Paraíba. Esse Neto Paraíba não é aquele que jogou no. no... Ah, me fugiu agora, cara. O Neto, aquele, é, o Neto? Né? Que passou, é? por, passou Paraíba, por nós, inclusive? O Centro não, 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 não meia. Esse, esse é meio, esse é meio. Não não, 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 é, não é, não é. Esse aí é é um qualquer aí, não é. Então tá, é isso. Pai Sandu em sexto, você já sabe já. Vamos lá. Sampaio, Sampaio Correia. Correia. Né? Ah, é, tô, desculpa. <laughs> tá falhando o HD aqui já. Vamos lá, esporte agora. Outro dos favoritos. Um dos favoritos, certamente. Vai lá. Cara, o Sport fez 23 partidas esse ano. Eles marcaram 55 gols e sofreram 11. Tá. Eles têm 18 cinco. vitórias. É, ó, 18 vitórias, 4 empates e uma derrota, cara. O time tá. Vai, esse time vai, esse vai dar trabalho, Vai lá, e... escalação. Quem é o técnico Vamos. primeiro, Vini? Anderson Moreira. tá, ah, na, tá. tá na, eles estão na final da do, do, Copa do Nordeste e do Pernambucano. Tem bom a princípio tem bom time tem bom professor vai lá ah, time na base lá. eles fizeram a final da Copa do Nordeste e foram campeões campeões uhum. o Ceará e no pernambucano eles estão na final contra o Retrô acho que não acabou ainda uhum. tá é cara vamos lá eles têm então eles têm no gol o gol Renan aí linha de quatro atrás o Sabino o Eduardo o Rafael Thierry e o Igor uhum. Car Carius, né Cariuso, bom, bom lateral. Bom, bah, oh meu, essa linha, de, linha dele isso é forte atrás, cara. Uhum. No meio eles têm o Jorginho, o Fabinho, não, e o Lombardo. Não ainda. não, ainda não. não. Ah, não, tá. A Copa tô, tô, do tô Nordeste conf... é dia 19 e dia 13 de maio. Tá certo, tô me confundindo com o cearense daí. Isso. Isso. Vamos lá. Esse é Jorginho aqui que, que tu falou agora. Esse Jorginho que tu falou aqui, Fernando. É aquele do sertanejo, tá? É um baita é. de um meia. Baita meia. E olha a frente deles, ó. Wagner Love. Caraca, hein, mano. <laughs> cara. Puta merda. Né? Wagner Love. Facundo Labandeira. Vê quantos, quantos gols ele tem aí. E o Luciano gols. Juba. Ô, oh, oh, meu. Bah, esse time, cara. Esse time, velho. Vai incomodar. Uh, se vai incomodar, cara. Deixa eu ver o que mais eles têm aqui. Ele... Bah, meu. Deixa eu ver aqui, cara. Tem um húngaro, jogo... ah não, mas é que é dupla esquece eles, eles têm o Kaique Moreno na frente também. É, não, mas do que eles têm de elenco? É, não, é. não conheço, não conheço muita gente não. Mas o time titular, a princípio, bem equilibrado. Bem equilibrado. O time titular top, cara. Uhum. Ô, meu, olha o ataque dos caras, meu. Mas o Wagner Love joga bola ainda, meu Deus, que ah, idade é, tá do... esse cara. Tu fala, ô, o, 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 o Douglas, com todo respeito. Tu perguntaste se uhum. o Wagner Love joga bola ainda, a mesma coisa que se pedisse o Elton jogar bola ainda, cara. Os dois estão metendo pra dentro, cara. Eles vão, é, vão ele fez, ele tem 8 gols e 5 assistências esse não, ano e eles vão estrear contra o Curitiba em Curitiba, tá? Como Curitiba, homem? Não, não, não contra o Curitiba, Curitiba não é tá o Copa do Brasil. Não, desculpa, Copa do Brasil, Curitiba ah, é Copa dia 12. Então, ah. contra, eles vão jogar contra o CRB fora de casa, hum. na estreia, dia 15. Tá. Então embora Tom, Tom, ah, Tom Benz. Olha, Tom a alegria da imprensa. Vai. Tom Benz. O Egídio e... tá lá, ó. É, Benz, eles fizeram 14 jogos esse ano entre o Mineiro e a Copa do Brasil. Eles têm 22 gols pró e 17 contra. Eles ganharam seis partidas, empataram 5 e tiveram 3 derrotas. Uhum. Eles vão jogar contra o Palmeiras, agora a Copa do Brasil. Isso Amanhã, aí. dia 12, desculpa, dia 12. Tranquilo. Lá em São Paulo, né? E eles vão estrear contra o Criciúma no dia 16, fora de casa. Técnico Marcelo Chamusca. Chamusca, cara. Time base deles aí, o goleiro é o Felipe Garcia, aí tem uma ah, linha de 5 atrás. É o técnico deles é é o Chamusca, é. Aí eles têm uma linha de trás ali, uma linha de 5 atrás ali o David, Roger Carvalho, Wesley Manuel e Emerson Barbosa. No meio eles têm o Matheus Trindade, o Bruno Silva e o Matheus Frisso. E na frente o que e o Cleiton. Uhum. Lembrando que esse Bruno Silva é o velho Bruno Silva. No banco eles têm o Elton, o nosso volante do ano passado. Que até para falar a verdade, por mim podia estar aí para jogar a Série B por nós. Bem é aí. Tá uh, e eles têm, quem mais que eu destacar aqui? O, eles tem o Egídio, né? Lá atrás esquerda, tá no elenco. Egídio. Chegou há pouco, por isso que não tá no time base que tu leu aí ainda, né, Fernando? Quem mais eles tem aqui? Deixa eu ver. Cara. É, não, dos, dos conhecidos. Ah, eles tem o Fernandão, tem um atacante, Fernandão. Será que é o Fernandão aquele? Não, eles têm... É o do Bahia? É. Eles têm o Fernandão é o do Fernandão do Bahia, cara. Foi cogitado na juventude, não sei se foi na Série A que a gente tava, que ele foi cogitado ali no primeiro ano. Depois, é, acho <laughs> que foi sim. Uhum. E oh, eles têm o, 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 o Guilherme Santos também, né? qual o Guilherme zagueiro? Santos? O Guilherme Santos. Ah, sim sim sim, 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 sim. O Guilherme sim. Santos ele jogou no, no... sim, sim. É o que passou por nós aqui no uh, que veio do Botafogo. Não é ele, não é zagueiro, ele é lateral. Só se tá de zagueiro agora, né? Pode ser. É, que ele... Ele... É que ele já tá com 35, né, cara? Ele jogou no Ceará também, eu acho. Não, não, não. Ele jogou na Ponte, acho que foi, né? Jogou aqui, jogou na Ponte, se eu não me engano. Isso, daqui ele foi para Ponte e antes disso ele veio do Botafogo, né? Mas nem, nem, nem jogou nada aqui. Então tá, essa é a Tom Bence. É Tom Bence, vamos pro Vila Nova agora. agora. O passado fez uma graça, né? No é. período do campeonato, mas depois já foi pro lugar dela, já. Isso aí. Vila Nova então, 18 partidas no ano. Eles ganharam cinco partidas, empataram nove e perderam quatro. Eles jogaram a Copa do Brasil, o Goiano e a Copa Verde. Eles marcaram 19 gols e tomaram 12. Ah, uh, cara. Daí é sinceramente... a para no, no Na Copa Verde, caíram nas quartas o Cuiabá. Na Copa do Brasil, caíram para o Náutico e no Goiano, caído nas quartas para o Anápolis, o técnico Claudinei Oliveira. Uhum. Eles vão estrear contra o Vila, contra o, desculpa, contra o, o Novo Horizontino, tá? Em casa. um uhum. dia 15. E o time base, vamos ver aqui o time base deles. O goleiro Vanderlei, uma linha de quatro aquele. atrás com o Diego, oi? Vanderlei é aquele. É, é ah, um, bom goleiro, um bom goleiro, cara. É um bom goleiro, cara. aham. Aí eles têm o Diego Renan, o Anderson Jordan, o Eduardo Doma e o Rodrigo Gelado. Aí uma linha, uma linha de quatro no meio, o Ralph o Souza, o Marlone e o Lourenço. na frente. O Ralf... Desculpa, o é. menino do Corinthians. É? O Ralph do Corinthians. Do Corinthians exatamente. 38 de anos. De já. Isso aí. Ó, é, e, assim, e vamos lá, ataque. Ilustre Guilherme Parede. Esse passou. é craque. É. E eles têm então... o Everton. Eles têm o Everton Brito, o nosso Everton, o Zoreia. O é, Ah, é verdade, ele, cara. Tá aqui ele. ele é nosso esse, esse, esse jogador aí? Quem? Parece que a gente tinha uma participação ele... nele, alguma coisa o assim. O Everton. Ele, cara, é. É, viu? E eles têm o Ronald, aquele atacante de lado bem chato, que fez a Série B pelo. Pelo Botafogo de São Paulo em 2020, que a gente subiu. Baixinho, não sei se você vai lembrar dele. Até depois o Botafogo do Rio foi atrás dele e agora ele tá lá no Vila. o Douglas, e o Caio Dantas, né? Ah, verdade. Caio Dantas tá lá. Uhum. Verdade. Caio Dantas, deixa eu ver quem mais aqui, cara. Igor Henrique. O... É, o Marlon a gente já falou, né, cara? Que jogou no uhum. meio, tá no contínuo é. de acho que é base, aí. né, o principal cara? É isso aí. Uhum. Souza não, time cara, base. O time do Vila, assim, tô falando por nome, tá? De, foram umas cinco vitórias, nove empates, quatro errados, ok, foram bem ok, mas o time não é assim, não, não, não tá, lo, tá longe de ser um time ruim, tá? Não, e, cara, mas um, eles fazer vão um... reforçar, eles vão reforçar ainda, eu vi uma matéria hoje do Vila querendo ir atrás de, de jogadores é, aí. Mas, o Douglas, ele, uhum. eles estão com 36 jogadores já no elenco, tá, cara? Uhum. Se eles forem reforçar, eles vão mandar vão, vão dispensar alguém, vamos ah, mandar alguém embora, cara. Mas acho, é cara. que nem nosso, tu for contar a gente também. Tem uma galera grande ali. A gente teve que é, botar alguns andar para trazer outros. é normal, né? Isso aí. Eu acho que acabamos, né? Vitória agora. Eu o último time vitória. é o Vitória. Ah, a Vitória. Vamos o lá. Da série C. Isso. Então, o resumo do Vitória na temporada aí. 20 partidas com 6 vitórias, 6 empates e 8 derrotas. Eles marcaram Eita. 20. É, Marcaram eles 24 gols e tomaram 27. Tá? E eles estreiam em casa contra a ponte, tá? Tudo pode mudar. Léo Condé. Ah, é o Nada Condé Leo o Condé. técnico? Uhum. É, eles caíram na primeira fase pro... da Copa do Brasil pro Nova Iguaçu. Terminaram em sétimo na Copa do Nordeste e sexto no Baiano. Uhum. Tá. É o, o, e o Victor... time passa. O time base é o goleiro o Lucas Arcanjo. Aí uma linha de quatro atrás com o Railão, o Dunkler, o Camutanga e o Zeca Camudanga. Camutanga. Camutanga. É. Donáutico aquele. Zagueiro, é. Esse mesmo. Aí uma linha, uma linha no meio com o Rodrigo Andrade numa ponta, o Léo Gomes e o Diego Torres no meio e o GG na outra. E na frente o Santiago Trellis e o Oswaldo. Uhum. 4 4 2 O Torres é aquele que jogou no, no, no Caxias? Ah, eu não sei se é isso. Acho o Diego Torres cara. do Caxias acho que é o atacante. É, é, o Diego Torres é o camisa 9 aquele, né? Não, não, esse aí jogou no CRB. <laughs> é... Esse, é um, esse Diego Torres aqui é um, é um argentino, uruguai, é. sei lá o que que é. Ah, tá. entendi. Não, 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 não é aquele. Esse aí é o um meia do, do... Ah, desculpa, é sim, é o um meia do CRB aquele. Tá, eu posso dar algumas informações é esse aí? aí de... De é jogadores do CRB. É aquele meia do CRB é. que joga bem pra caramba. É aquele lá mesmo. Wellington ah, esse aí Sofia, viu? O Wellington nem tem ele sendo tá no grupo. Tá. Eu não sei se continua o Léo Gamalho, aqui tá aqui no, no, no não sei se o sorte dele está, né? É. O Léo Gamalho, tá, O Léo Gamalho foi pro Vitória. <laughs> tá aqui contando como sendo do grupo do Foi logo que ele foi no ano passado ainda, logo que terminou a Série A ali em Curitiba, ele já <laughs> meio que foi para lá já. É. é, vamos ver quem mais eles tem aqui. No site tem um, é, um jogador já, também, aqui, um... tem um uruguai aqui que chama Nicolás esse Diego Torres aí é um argentino, tá? Sim, Sim, o do CRB, é o CRB meio que joga bem pra caramba, assim. Sim. Isso aí, esse aí joga bem, serve. Cara, é um time interessante, viu? Esse do, do, do Vitória aqui, mesmo eles tendo, eles não tendo uma, uma performance muito, muito boa nesse início de temporada aí, cara. Eu acho que eles não, não vão ficar muito atrás, não, viu? É, acho que é, é maior... que se tu for parar acho... pra pensar, aqui, olha só, daí agora a gente já encerrou, até a gente pode pedir já pro pessoal aí, quem quiser mandar aí os times que acham favorito, acesso, quem acha que é favorito a cair, mas pode ver assim, que no geral, é, tem um equilíbrio entre, entre todos os clubes quase, né? Ah, aí alguém vai dizer, ah, ó, em outros anos, né, a gente falou, ah, o Sampaio correr aí vai cair, só tem jogador esquisito aí e os caras vão lá e brigam lá em cima. Né? A Tom se com um orçamento baixíssimo no passado, conseguiu brigar uma, uma parte do campeonato lá em cima. Então, eu vejo um equilíbrio muito grande e, às vezes, é, claro, você precisa de qualidade. No meu, meu modo de ver a Série B, você precisa de experiência, tem que ter muito jogador experiente para jogar a Série B. É, mas, de modo geral, é, são jogos de detalhe, sabe? É muito no jogo tático, no jogo é, assim na, na, na estratégia de jogo mesmo, e isso cai muito no colo de, de treinadores. Vocês podem ver que raramente vocês têm. Você vê times de série B que tem um treinador jovem, emergente, subindo ou sendo campeão de uma série B. Normalmente quem sobe série B é técnico já experiente. Porque isso envolve muita estratégia, né? Muito, durante o próprio jogo, estratégia para mudar o esquema do jogo conforme o adversário, de forma constante, né? Nunca se refém de um único modelo de jogo. Então, eu vejo um equilíbrio geral e vejo que quem tiver mais essa cancha, e claro, e um pouquinho de qualidade, e aí, quem sabe, vamos falar, ó, Fernando. Já que tá atacando a bicha do, da turma aí. Quem tem um pouquinho de qualidade, aí já consegue fazer uma coisa diferente. Se o Juventude, por exemplo, conseguir trazer ele, o neném, é o cara da qualidade que muda para ti. Ah, mas ele tem 41 anos. Foda-se, jogou com 40 anos ano passado no Vasco e sobrava. Entendeu? O então, um ou outro jogador que você tem de qualidade, um sistema defensivo equilibrado, isso precisa na Série B, e um pouquinho de qualidade na frente com técnico estratégico a série B pode <laughs> se apresentar é assim informações é, informações sobre essa negociação do Nenê aí que, que a gente tem é que uh, está palavrado com o Juventude tá uh, é um jogador que ele, ele, ele é um atleta de futebol ele não é boleiro. tá então é por isso que isso ele pode, é. ele ainda joga em alta performance tá? ele ainda corre marca gol ele é ainda um diferencial técnico é, assim como era o Cajá, né, porque ele jogava conosco aqui. Agora, se ele vier jogar conosco, o nenê, uh, vai agregar muito, tá? Uh, entrega as taças para nós, já que o campeonato é nosso. E, não, e vamos lá, assim ó. Uh, sem sombra de dúvidas, se ele, se ele assinar o contrato conosco agora essa semana, porque a informação que a gente tem é que ele está palavrado, que ele, Verbalmente ele já está acertado. tá? Uh, sem sombra de dúvidas, vai ser a maior contra... Vai ser não. Uh, ele será não vai ser ele será porque ele vai acertar ele será a maior contratação da história do clube tá uhum. é, em termos de nome né de carreira em termos de valores também Sim. porque não pense que ele vai chegar aqui ganhando 50 que nem os outros tá ele é um Ó, jogador caro mas ele tem um jogador de pedigree, né cara vamos lá depois vamos fazer uma escalação uma possível escalação com o Ney no Juventude aí, quem sabe? Mas o, o Luciano Concato está apostando aí em Ceará, Esporte Juventude Criciúma. E deixa eu só abrir um parênteses antes de ler os demais recados. O William falou um negócio que eu, eu tinha esquecido de falar, é isso mesmo. O CRB, não sei de onde que os caras estão tirando dinheiro, viu? Mas o CRB largou uma grana violenta para a formação do plantel deles e ainda quer trazer mais gente. O CRB tem que ficar de olho neles. É. O Giovanni está apostando em Ceará Esporte Juventude e Criciúma. Como os que vão subir? O Antônio Boniatti, parceiraço. Um abraço para ti, Antônio. Está postando Juventude Ceará Esporte Sertanejo. O Diogão está postando Esporte Ceará Sertanejo, Ju Criciúma. E mais uma surpresa que sempre aparece. Eu, eu acho também. Eu, eu arriscaria que o que o CRB um dos desses, desses times que vai brigar lá em cima, mas não chega a ser uma surpresa porque o CRB sempre é competitivo, né, na, na boa parte dos anos. Uh, mais alguém aqui arriscou? Me ajudem aí. Silvio Leon, Silvio, Silvio Mateus. Tô perdido. Ah. Juventude será esporte Cristiuno uhum. e devem descer é tu... ó, Novo Horizonte, no também se Londrina e Ponte Preta. ó. Oh. O... É, faz sentido. O, o, o Novo é. Horizontino, não sei. Assim, não diria, talvez. Mas o, a se o Londrina. E a Ponte, é verdade. A Ponte, apesar da, da pompa deles, eu acho que a Ponte vai vai ter dificuldade aí. É verdade, Antônio, eu concordo. Não digo que é o último, assim. É um, um dos últimos, né? Isso aí, um dos últimos, verdade. Eu concordo, concordo. O, do, da forma clássica de camisa 10, o que, que você tem hoje de camisa 10 clássico no Brasil? Ele, o ganso, você tem o ganso, isso você tem o ganso, você tem ele, né? O, e era isso. O Palmeiras recentemente tinha o um Scarpa, que para mim era um, ele ele, ele, ele ele tem essa Essa multiplicidade de funções aí, Ué. mas ele, seja o ele centralizado como camisa 10, ele tem todas essas características, né? Mas eu acho que é isso. Sabe, um rascaeta, uma excelente camisa 10 aí que joga no é. Brasil hoje. Mas é isso aí, dá para contar. É. Vamos torcer. O Inter né? tem o Alan Patrick que se aproxima disso, assim, mas claro, não é, é nesse nível, né? É, é. Mas falando da função bem executada de camisa 10, é pouca gente. Então, o Juventude seria privilegiado se conseguisse trazer o um neném. É, vamos lá, Guilherme. vamos lá, galera, assim, ó, só para deixar, deixar bem claro, tá? A gente não tá cravando a contratação, a gente apenas trouxe o que a gente tem de informação. Que está palavrado, Esperamos que assine o contrato e feche, tá? Então, só para deixar bem claro que nós não temos ninguém dentro do clube que nos traz informação privilegiada ou algo do tipo, mas a gente ouviu e, aí. E ele não é o único que tem que chegar, né? Esse Sim, aí tem mais gente para chegar. Estou batendo na tecla que o juventude precisa de atacante. É. O juventude precisa é, de o jogador o Nenê de seria, lado. O neném seria a cereja do bolo, né? Isso. Cara, o, o Neném seria ideal para. Eu acho até que é isso que o Pintado pensa. Assim, o Pintado tá, tá pensando, o Pintado já conversou com ele. E se der certo, o Pintado pensa, imagino eu, de utilizar ele muito como ele utilizou o Cajá na Série B, é, quando jogava com dois atacantes na frente, não dois extremos, necessariamente tão abertos, né, um pouquinho mais centralizados. É, e aí, o, Caz, o Cajá jogava Cajá no 4-3-3 como um falso 9, aproximando dos dois atacantes na frente e vindo buscar também o jogo por dentro, né vindo buscar no meio para armar jogadas. E o Nenê fazia isso assim com toda a perfeição no Fluminense, ele fazia muito isso. Ah, no porque... Vasco, eu confesso que eu não vi. Então, eu imagino que no Vasco, eu não sei exatamente em que função ele estava atuando, assim. a função dele, assim se ele estava mais avançado como o 9, voltando, se ele já, já vinha de trás para frente, entendeu? Ele era pifado ele era o meio pifador, é? ali, cara. É. É. Mas ele te dá essa variação de jogar das é. duas formas, né? Deixa eu responder aqui o Everton aqui, ó. Everton, assim, ó. Não, eu acho que ele não vai rachar o um vestiário e eu vou te explicar o porquê. Mas isso é, é a minha visão, é a minha ideia, tá? Uh, como ele é um jogador diferenciado, ele não é qualquer jogador que chega ganhando salário absurdo. Ele é um jogador que tem um currículo invejável, cara. Ele jogou Europa, ele jogou em maiores clubes do Brasil aí, né, cara? Então, assim, ele não é apenas mais um, ele é o jogador. Então, os colegas de time, de elenco, do juventude vão respeitar muito, tá? E terão ele muito como um exemplo. Ele não vem para agregar só na parte técnica, mas ele vem para agregar na parte de grupo. Ah, principalmente os né? mais novos, né, experiência. Então, na minha oh, visão, ó. ele não racha grupo não, tá? E não, acho não, que por mas... causa do pintado também, Tem esse detalhe, né? E, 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 sim, e pelo contrário, ele não vai rachar os caras, pelo contrário, os caras vão babar o ovo dele, entendeu? Todo mundo vai querer estar tá perto do Nenê, todo mundo vai querer estar é. tá jogando no time que ele tá, vai querer ser titular, porque sabe que o, o, tu jogando no time que o Nenê tá ali, cara, a, a probabilidade de tu... É, fazer um bom jogo, receber um bom passe, receber uma assistência do cara, é muito grande. O time todo cresce, entendeu? É diferente do jogador que vem para afundar. O nenê faz o time crescer, falando tecnicamente, de vestiário acredito que também. Ó, o William já disse aqui que ele crava, viu, Fernando? Ele, Tu não uhum. crava, mas o William assumiu a bronca aí, então tá tudo certo. O William é o cara que sabe de tudo, tem os contatos. Então, se o William cravou, tá tudo certo. Então fechou. Fechou todas. Olha só. Uh, respondendo o Cristiano agora também, ó. Boldrin e nenê juntos. Eu acho que em Olha. algumas partidas eles até podem jogar, mas, cara, não vai ser uma dupla que vai jogar no meio, tá? É mais fácil jogar Nenê e o. E o, e o... Vitinho. Não, cara. Jogar o Neneio e jogar recuado ali o. Nosso zagueiro que veio, oh. o nosso Meia que veio do Corinthians lá o. Que tá, que tá, tá dá, lesionado. Cara. Mandaca, eu acho que joga Mandaca e o Nenê, tá? Mas não joga o Boldrin, tá? O Boldrin eu acho que pode jogar em, eventualmente em algum jogo ou outro. Eu acho que o Boldrin vai alternar com o Nenê, porque o Nenê não vai jogar todas, cara. 41 anos a perna pesa, né? É que nem o Elton, cara. Então, assim, o Elton, tanto o Elton quanto o Nenê, se o Nenê fechar realmente com a juventude, o que, que vai acontecer? Eles vão jogar uma, duas e ficam fora uma ou duas e assim vai né cara, então a gente tem que ter grupo né, pra, ou vão jogar meio tempo por jogo não... não vai ser eles não têm 20 anos né cara, então vai ser bem, vai ser bem e vai ser bem pensado também a utilização deles para que eles não lesionem né, tem mais essa, esse tipo de jogador o não dá não William dá para botar tá... na, na fogueira né o William tá ajudando a gente aqui, ele tá dizendo que o Nenê foi quem quis vir o Opa. Nenê tem uma, uma bela relação com o Pintado, para quem não sabe olha aí ó o Nenê tem uma bela relação com o Pintado e é isso que está sendo o diferencial, tá? não é dinheiro, porque você sabe que no Jacone diferencial nunca foi dinheiro, né? não sei se você sabe dessa informação ou eu, é se, é <laughs> é não sei se é novidade para vocês. Se é novidade, se é uma novidade eu estou contando para vocês. Juventude nos últimos anos é um clube pagador, então muitas Lá, vezes alguns atletas querem receber um pouco menos e ter a certeza de que no quinto dia útil vai estar na conta, do que talvez arriscar aí, né? Mas enfim. É, mas nesse caso, especificamente, não é só isso, porque se o Nenê não, quiser algum clube sabe? da B que pague você ele sabe? mais que o juventude, certamente ele acha, entendeu? Ele vai é. achar. Então, ele deixa, tá deixa, uhum. deixa eu concordar com o William ali no comentário que ele botou mas ali, ó. Quem ele... causa racha em vestiário é jogador ruim, ó. Claro. É bem isso aí, cara, entendeu? Não, e, quem e racha outra... vestiário. Quem racha vestiário é. É, é, aqueles, aqueles ali, aqueles ali. E, ali. Aquele louco do jato lá, esqueci o, número... o nome É, o número 6, o número 6, né? o número 6, né? Aquele lá, né? É. Que não vão falar é. o nome, né? Ah, esses aí é racho vestiário, entendeu? Nenê, todo é. mundo vai querer estar tá perto do homem, essa que é a verdade. E é isso Olha que aí, o que Antônio Boniatti falou ali: ó: camisa 10 e faixinha no braço do, do, do nego velho e já era. O resto só vem isso. junto. Isso aí, Muito O que, que bem, vocês querem cara. fazer agora? é 11 e meia tem 67 pessoas com a gente. Um abraço para todo mundo, viu? Oh, vocês meu, são tá fera bom. demais. É é, obrigado é pelos comentários aí, ô, ô Douglas. Vamos falar sobre as diferenças das ligas rapidinho aí, cara. Vamos tocar no assunto? Quer tocar nesse assunto. Tá. Ele é... a gente falou na semana passada a respeito do, dos valores e o que que mudava de uma liga para outra. Hoje o uhum. juventude se enquadraria melhor, enfim. O Douglas tem algumas informações que eu acho que é pertinente a gente colocar aqui, pra, até para esclarecer para o pessoal. E vamos ver aí né? o que, uhum. que, que o Douglas traz para a gente. Não, de forma é bem resumida, né? até porque eu, eu na semana passada eu, eu pincelei por cima e eu vi que o pessoal ficou com dúvida. Até teve dois que me chamaram ali para me perguntar melhor e então é, o que que acontece a gente, a gente ouve falar muito da, da nova liga ou da Libra, às vezes se fala da libra né ah, vai vir a, a libra que vai elevar o nível do, é, do futebol brasileiro mais receitas para os clubes vai tirar o monopólio da globo os direitos serão os direitos de transmissão e comerciais serão vendidos de forma melhor blá, blá, blá. tá então vamos lá o que que está acontecendo hoje isso é um consenso isso vai acontecer tá essa transformação é, no futebol brasileiro que foi alavancado, alavancada não, foi iniciado né, o modelo da Premier League depois se arrastou por outros países na Europa, que agora é definitivo vai chegar no Brasil porque é o melhor para o clube que é esse modelo em que os clubes de forma uníssona tá, eles vendem o seu direito de, de transmissão vendem o seu produto, né, o seu futebol os seus campeonatos e, e são melhores remunerados por isso isso vai acontecer. O que está acontecendo só hoje? Nós temos os clubes de série A, série A e B dividido em dois grupos. O Juventude está no grupo que se chama é, Forte Futebol. Quase certeza que é isso. E o outro grupo é o grupo da Libra, tá? que é a Liga Brasileira. Então, grupo da Libra e o grupo da, da Forte Futebol. O grupo da Forte Futebol, ele é um grupo de, de, dos clubes, vários deles têm massa, como Fluminense, como Internacional, como... Agora não sei se é o Atlético Mineiro ou o Cruzeiro, tá? Tá só um dos dois com nós ali, não lembro qual dos dois que é. Então, mas clubes que têm menos massa. Os clubes de maior massa, Flamengo e Corinthians e Palmeiras, esses clubes estão lá na Libra. E como eles têm maior massa, eles estão brigando para vender os direitos, é, tendo a maior parte, a, a maior participação nas, nessa divisão das receitas da venda do direito de transmissão e os direitos comerciais tá, do Campeonato Brasileiro de Série A e B, é, para terem uma fatia maior nessa divisão. Hoje, até posso mostrar para vocês que fatia mais ou menos é essa. E já o grupo que está, o, o Juventude, se não me engano, são 26 clubes que estão lá, eles estão brigando para que. Essa repartição ela seja mais igualitária e desde o primeiro ano, porque a Libra, além de prever receitas maiores para quem tem mais torcida, eles, já, eles querem que essa divisão mais igualitária, porque em tese eles também defendem essa, essa melhor distribuição de, de renda entre os clubes, mas eles querem que isso seja de forma progressiva. Tá? Então, no primeiro ano, eles recebem mais, no segundo menos e assim bom. E o que, que acontece? Cada grupo, a Libra e a Forte Futebol, cada grupo já tem uma proposta de um investidor, tá? ou de um fundo de investimento. O fundo juventude é americano e o outro grupo, se eu não me engano, é um fundo árabe. Os dois grupos ofereceram praticamente o mesmo valor, tá? arredondando, são 5 bilhões iniciais pelo direito de 50 anos. É, direito de, de transmissão da. Não é direito de transmissão, tá? É, me foge o termo Exploração. Agora, de exploração da, da liga por 50 anos, tá? O Douglas. Duas... Douglas, são, são cifras em dólar ou reais? 5 bilhões de reais nesse caso, tá? Sim. E aí o que, que vai acontecer? Só que não é 5 bilhões que vai ser entregue, distribuído para os clubes para ter o direito de 50 anos e acabou, não. Isso é um valor inicial. E depois disso, você vai começar uma exploração, que é venda de direito de televisão, que é patrocinador, você vai começar uma exploração de venda, uma exploração comercial do produto a princípio série A e série B né? do produto do futebol brasileiro, que aí você vai ter mais renda e todo ano você vai ter essa distribuição entre os clubes, tá? Mas nesse momento, é como se os clubes estivessem antecipando o direito de imagem deles, de imagem não, direito de transmissão de televisão de 50 anos, no primeiro momento é isso, pois eles ainda vão continuar recebendo. É, e depois, a distribuição do das receitas que forem sendo geradas a cada ano, pode ser que alguma coisa eu fale aqui, tá? porque eu estou indo de memória, já faz, já faz um tempinho que eu vi isso, mas a distribuição que o Grupo da Juventude quer, é que seja uma distribuição é, 50 30 20, tá, por cento, 50 30 20. E a Libra que é 40 30 30. O que que é o 50 30 20? No caso do, do grupo do Juventude. É, 50% de todas as receitas que forem geradas com a com os direitos comerciais, com a venda do produto, 50% das receitas iguais distribuídas igualmente entre os clubes. 30% pela classificação, né, pelo pelo rank, pela classificação no ano anterior, no campeonato anterior. Então o primeiro recebe mais, o segundo, o terceiro assim por diante, e 20% proporcional à massa, à torcida, tá? E o outro grupo depois quer 40 30 30. 40% igualitário, 30% é, por por e 30% por torcida. Tá? Então, essa é a treta toda que está acontecendo agora, e os clubes não estão chegando num consenso. Tá? Os clubes não estão chegando, os dois grupos não chegam num consenso, está uma briga que só aumenta a cada dia. Se vocês procurarem notícias, vocês vão ver a respeito disso. Só que a vantagem olha só que treta que isso aqui pode dar. tá? A vantagem do, do grupo do Juventude, da Liga Forte, futebol. Talvez o nome não seja esse, é parecido. Tá? A nossa vantagem é que o investidor, ah, o fundo de investimento americano que fez a proposta, ele disse que ele paga, vamos colocar aqui, tá, 5 bilhões é, por uma pelo direito de, de transmissão, pelo, pelo direito de exploração, dos 40 clubes, 20 de A, 20 de B. Se não tiver 40 clubes, tiver 26, eles vão pagar 2 pontos, alguma coisa, bilhões, que se você colocar na média vai ficar quase o mesmo valor que, o, que, o, que os clubes que os 26 clubes vão receber e o, outro, o, e o outro investidor da Libra ele disse que só compra se tiver os 40 se tiver os 40 clubes tá concordando com a com a proposta então o, o, o fundo de investimento da juventude ele tem essa carta na manga para colocar a libra na parede e dizer olha se vocês não quiserem chegar num consenso com a gente de fazer uma distribuição igualitária no começo já no primeiro ano e uma divisão melhor a gente já tem a nossa proposta na, na na mesa aqui dos nossos dois pontos, alguma coisa bilhão a gente vai aceitar ela pegar o dinheiro para nós e é isso tá então tá um impasse gigantesco até o momento, mas o grupo do, do Juventude tem essa vantagem deixa eu ler bem rapidinho quem que é o nosso grupo, quem que tá com a gente nessa aí, tá a gente tem ABC, Atlético Paranaense Atlético Mineiro, América Mineiro uh, Atlético Sertanejo, Havaí Brusque, Chapecoense Coritiba, Ceará, Criciúma, CRB, CSA, Cuiabá, Figueirense, Fluminense, Fortaleza, Goiás, Internacional, Juventude, Londrina, Náutico, Operário, Esporte, Vila Nova e Tombense. No outro grupo dos pau no cu tem Bahia, pode ver que é os de massa, tá? É os de massa. Bahia, Botafogo, Corinthians, Cruzeiro, Flamengo, Grêmio, Guarani, Ituano, de massa, só agora esses aqui não, tá? Guarani, não um Ituano, Mirassol, Novo Palmeiras, Ponte Preta, Bragantino, Sampaio, Paulo, Correia, Santos, São Paulo, Vasco e Vitória. Tá? Então essa carta, Ana, o que, que o, o grupo da Libra lá do outro lado diz? Por que, que eles dizem, eles alegam que eles é, não é justo eles receberem menos dinheiro? Porque eles dizem que eles têm mais torcida, portanto eles têm mais audiência e audiência é igual dinheiro, e eles têm que ter mais dinheiro. Yeah. É, só que no fundo É isso é isso que já é o modelo que está hoje Eles só querem dividir isso um pouquinho melhor para fazer uma mini reforma tá? é, E dizer que, que estão sendo mais Que participam de um sistema mais igualitário de distribuição de receitas Mas ele não é Não é assim que funciona na Premier League tá? É uma diferença muito pequena é, não chega nem seu dobro da diferença do campeão da Premier League para o último lá colocado que antes do rebaixamento no caso né não chega nem seu dobro tá? no Brasil hoje é o quinto para o sexto para o sétimo e eles querem deixar em torno de três vezes mais a receita tá é, enfim é, eu li, eu li então, três vezes e meia né Três vezes e meia é muita coisa, entendeu? E aí você vai continuar, os times de grande massa que já tem receita hoje, continuando atropelando todo mundo. Porque qual que é a ideia de você fazer uma reforma? Qual que é a ideia de você fazer uma, uma revisão? Da, da nossa forma de, de distribuição de receitas hoje é deixar os clubes médios em condição de fazer bons times ter boa infraestrutura fazer compra de jogadores investir em categoria de base para fazer um bom enfrentamento com esses clubes que tem muito mais dinheiro e vão continuar tendo mais dinheiro mas a ideia é só você trazer um equilíbrio e você poder vender melhor o teu produto né vender melhor o futebol brasileiro isso é mais dinheiro quanto mais equilibrado né imagina poxa imagina que legal você tem ali vamos colocar um Juventude na Série A, é, fazendo um time forte, indo no Morumbi, indo na Uh, no eu falar palestra a Itália na arena do Palmeiras lá fazendo o jogo equilibrado com os caras isso isso torna o negócio atrativo como tem na Premier League lá quantas vezes você tem os clubes médios fazendo bons enfrentamentos então essa que é a ideia é fazer mais dinheiro e ter uma distribuição melhor e quem tem mais torcida vai continuar ganhando um pouco mais mas o problema é que os caras querem só para eles melhor só para eles não eles querem a receita duas três vezes maior do que os demais é para eles então se eles ficam achando que e, e, e isso aí o juventude tá muito certo o grupo do juventude está certo tem que firmar o pé mesmo tá é, se eles ficam achando que eles precisam ter bem mais dinheiro, porque eles têm mais torcida. Então vamos fazer o seguinte: vamos pegar 20, os 26 clubes que estão aqui com, com o Juventude, tá no nosso grupo. Vamos fazer de tudo para chamar todo mundo que pode do outro grupo lá, oferecer receita garantida para eles. E vamos deixar cruze é, vamos deixar lá o Corinthians, Flamengo, Cruzeiro, Botafogo, faz um campeonato deles lá de seis clubes, seis, sete clubes, fica jogando entre eles. E os, e os outros 30, 32, quantos tiverem, fazem o seu o outro campeonato seriais. Série B, chama mais um 7, 8 da Série C, e nós vamos ver quem é que vai ter mais receita e quem é que vai ter mais audiência, se é 4 ou 5 clubes de torcida jogando só entre eles toda semana, entre eles, 4, 5 clubes, ou se é o outro campeonato que tem 35, 40 clubes, entendeu? o Douglas, eu não sei se essa informação que o Nelson trouxe aí no chat eu botei aí a mensagem, o Juventude ganhou 400 mil reais do Piper View, o Flamengo 160 milhões. Eu não sei se, é, eu não não sei sei se são esses valores, mas assim, ó, mas com certeza a discrepância é muito grande, né, cara? Hoje, isso, mas deve ser no, no, no formato, tá, né? Deve ser então... isso aí parecido. E isso, isso é do pay-per-view. Aí o Flamengo tem mais a TV aberta, eles têm mais a. Cara, a bilheteria do Flamengo, cara, é, é assim, ó, é 4, 5 milhões por jogo, velho. Claro que eles têm um custo maior para abrir o estádio, mas a receita dos caras vai lá em cima, entendeu? E venda de camisa e produtos. Então assim é um absurdo o que a Libra está querendo fazer, entendeu? Eles querem fazer aquela, sabe aquela reforma que, que só só faz, só faz a pintura, não faz porra nenhuma. É isso que eles querem fazer. Eles querem continuar com essa grana louca. Então assim ó, o grupo do Juventude, a, a, a Forte Futebol tem que ficar firme, cara. Tem que ficar firme e bater o, o pé com esses filha da puta aí. E se eles quiserem insistir, deixa eles ficar jogando entre eles. Vamos fazer um racha geral no futebol brasileiro, vocês ficam em 5, 6 aí jogando, e, e a gente já tem receita garantida aqui do, do nosso grupo americano, nós vamos fazer o nosso campeonato e foda-se, vão tomar no cu de vocês. É isso, é isso. que eles é, querem. Dos, do, do, dos 26, uh, faltam dois assinarem. Né? Dos 26 do Forte, pelo que eu ouvi, assinaram 24. Tá. Faltou um, uhum. faltaria dois, né? Mas mesmo assim, né, cara, mas tu tá vê que, que tem uns clubes pequeno ali, ó. Tem uns clubes pequenos que não sabem nem o que estão que fazendo ali, os boca aberta, não sabem ah, onde é que estão, ó. O que que o Guarani, Tuano, Mirassol, Novo Horizontino, Ponte Preta, até o Bragantino, meia dúzia de gato pingado, Sampaio, Correia, que que eles estão querendo, é... se eles não algum... têm torcida, ah, o que que estão esses... indo na onda, e né, Douglas? Eles vão só perder dinheiro, esses burros, esses tansos, vão só perder dinheiro estando na onda é dos anda, grandes, né, cara? Estão na onda dos grandes, cara. Tinha que pegar Esse todos eles cara. e trazer eles para o nosso grupo, entendeu? Sim. Oferecer alguma coisa para eles, pra eles para o nosso grupo, e aí tu aumenta. Mas é isso, isso que, eu, que a Libra deve ter feito, né? Que os clubes da Libra deve ter feito, não? Vem com nós que depois alguma migalha sobra, né? Não, mas é que não pode ser assim de migalha, né? Ah, tem que ser, tá, tá. tem que ser no contrato, legal, tudo certo? Tá. Então assim, ó. Ali é para estar, tá, entre aspas, só os clubes de massa, entendeu? Que, que querem defender mais receita por causa do, da, do número de torcedores. Então, os clubes pequenos não tinha nada que está ali. Estão ali os trouxa. Os trouxas estão ali, ó. Ah, cara, eu fico puto. <laughs> o, o William trouxe informação ali, ó. É, é isso aí. É, porque o investidor, o investidor na verdade, ele, quanto, quanto mais times houver né, no grupo mais mais próximo é tá de um acordo com o investidor e é isso aí cara eles, se tu quiser fechar ó, com o investidor vender os teus direitos para ele e os outros clubes não não quiser se eles não se unirem vai ficar um racha desgraçado vai mas o grupo do Juventude já está com a venda garantida para o investidor entendeu né ah, o Everton tá pedindo afinal quanto o Ju vai ganhar então ó, bem rapidinho pela proposta da liga da Forte Futebol os 5 bilhões vai cair para o Juventude Onde é que tá essa bosta que estava na minha frente aqui? Ó, 91 milhões. Na proposta da Libra, vem 61 milhões para o juventude na divisão, tá? Mas, 61 mas o, o milhões na proposta da Libra e 91 bilhões na proposta da, da Forte Futebol. Mas isso é o valor, in, é o aporte inicial, é os 5 isso bilhões é que bilhões divididos. Falar. Depois, todos os anos, você vai ter a venda, né? Você vai ter o, a, a venda do produto, vamos chamar assim nesse momento, tá? É, vai ter a venda do produto que vai gerar receitas todos os anos para o clubes e que vai ser maior que a receita que, que a série B e a série A geram hoje para os clubes. Isso é certo. O, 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 o Lucas pediu aqui, ó: Equivalente para quantos anos? Assim, ó, é, o são de 50 de exploração, né, o, Douglas? O, ambos, os, ambos os investidores dos dois grupos é 50 anos. 50 anos, tá. Então não é que vão pagar 90 milhões por 50 anos, não, é isso. Não. É um aporte inicial de 90 não. Todo ano tem, tem valores Sim. que vêm, né? Aí o investidor, o que, que ele vai fazer todos os anos? Ele vai fazer contratos de transmissão de televisão, tanto no Brasil como no exterior. Ele vai vender para patrocinadores, né? A, a famosa publicidade de TV, a de campo lá. Então vai, vai fazer receitas e vai ter essa distribuição, né? É, o, é isso os bilhetes comerciais. Isso que o Mota botou aí, ó. Só em placa foi vendido 150 milhões esse ano, né, cara? É isso aí. Então, assim, é grana, cara. Todo ano vai entrar grana e essa grana vai ser dividida com os clubes, né? Proporcionalmente. É cara, eu já falei eu já falei isso outras vezes. Essa é, a, é o passo que tem que ser dado, que nós estamos, nós estamos atrasados, tá? Esse é o passo que tem que ser dado para o futebol brasileiro evoluir. Para os clubes médios pararem de viver de empréstimo. Tá? pararem de viver de empréstimo ter os seus jogadores as suas compras de passe melhorar suas estruturas seus centros de treinamento sua captação categoria de base e principalmente nesses campeonatos de série A e B mas principalmente série A os times médios fazendo assim o enfrentamento igual, igual né? com qualquer time disputar, é é, disputar. Ah, não não entrar só para competir é Isso disputar aí. título cara ah. Não nenhum, clube brasileiro, nenhum clube brasileiro mais vai ter necessidade de ter dívidas astronômicas, né? Vão poder controlar sua dívida, pagar melhor os salários. Essa é a intenção. Vai ter gente fazendo merda, vai, né? Mas aí é outra história. Mas a intenção é essa, ela é boa e ela tem que acontecer o quanto antes. Fala, Dani. Não, é isso, parte dos clubes médios ali é entrar para competir, né, cara? Não é entrar só para participar. Entrar para fazer como. Como o nosso querido Juventude fez o ano passado fazer 20, 20 quanto? 23, 23 pontos no campeonato. É para ficar, né? Para ter um enfrentamento o um enfrentamento mais igualitário, né, no, no campeonato. Exatamente. E aí vai ser aquela coisa, né? O quem cair para série C da B vai ter uma, uma assim vai perder uma receita desgraçada. Se já perde hoje, com a série B pagando 8 milhões ao ano aí, agora subiu para 10 com a Band aí, né? É, a Band não, o investidor que o William trouxe vai perder uma receita gigante, então todo mundo vai brigar para não cair, né? Isso aí. É, o, o, o Diogo trouxe a informação ali, ó. É possível, que o é, é foi possível. o primeiro time da série A fechar com a Brax, né? A venda de publicidade em 2021. Foi o que abriu o mercado para ele a nível da CBF, né? Ó, e nesse sentido a gente tem que ser muito justo aqui, tá? Existe um cara chamado Fábio Pisamiglio. Esse cara, há três anos, esse cara está sendo extremamente atuante, junto com os demais presidentes, os demais clubes. Já foi um milhão de vezes a São Paulo é, para que isso aconteça, para que isso se torne uma realidade. Tem uma participação muito grande que vocês não fazem ideia, o Fábio, é, na liga, eu chamo de liga, mas é na Forte Futebol. Tá? Seja qual, qual for o nome completo desse troço aí. Então o Fábio tem uma participação muito grande, é um cara muito respeitado pelos demais clubes aí, está tendo um trabalho excelente. E ele sabe a importância assim, disso para juventude e para o futebol brasileiro. Assim, ó, a gente vem falando muito, há muito tempo já sobre o, o trabalho do Fábio, né? O Fábio não entrou para Para ser apenas o presidente e ocupar a cadeira, né, cara? Ele entrou porque ele quer ganhar. Ele tá muito tempo dentro do clube trabalhando com esse espírito, né? de conquistar, então as reformas do Jacone passaram muito pelas mãos dele, né? uh, e agora é esse time que está sendo montado para a Série B, uh, eles não estão de brincadeira, tá? Principalmente o Fábio, tá? Então, galera, uh, vamos lá, tá? Vamos lá. E ó, o William trouxe mais uma informação, ó. O Fábio é totalmente fundador da LFF, cara, né? É isso aí. Então, é isso aí. ele está desde o início nesse processo, tá trabalhando e buscando esse, esse, esse aporte, essa negociação financeira para os clubes, e, e com certeza e com toda toda certeza, focando principalmente no juventude, né? Que é, que é o nosso produto, que é o nosso clube querido e amado, e, e ele está buscando todas essas, essas vantagens financeiras para que a gente possa realmente uh, mudar de patamar, tá? O juventude e com o... certeza vai mudar de patamar, tá? Sim. O futebol brasileiro, como um todo, vai ser um outro nível né, de, de competitividade. O Fabiano trouxe uma informação interessante aí, obrigado, Fabiano. Eu realmente não sabia dos percentuais, mas ele tá trazendo pra gente aí que a, a proporção é 20-80. Essa compra não é dos, de 100% dos direitos, obviamente, né? Então, por isso que vai fazer o, os clubes todos os anos terem direito a. A terem as receitas distribuídas, porque os clubes ainda vão ter direito de transmissão, os direitos comerciais, né? Então, 20% é, que vão, serão vendidos os direitos por, por, por durante 50 anos, e 80% das receitas ainda pertencerão aos clubes. E, claro, você acha que alguém vai colocar 5 bilhões e um investidor e não vai, não vai ter esse retorno de volta? Claro que vai. Então, para o cara colocar 5 bilhões, é porque... A gente está falando de algo que pode realmente gerar muita receita, entendeu? O futebol brasileiro é um, um excelente produto que vai vender muito bem lá fora, que hoje essa venda não acontece praticamente. Nem sei se tem a venda. Do... Tem, certamente deve ter, mas de forma muito fraca assim, né? Então, a gente tem um ótimo produto nas mãos aí. Legal. Douglas, obrigado por, por toda essa explanação aí, tirando todas essas dúvidas, esclarecendo muita coisa sobre as duas negociações. Né? A gente já tá com uma hora e quarenta de programa. Aí. Vamos para os palpites para o jogo de sábado e vamos fechar. Vamos que... vamos lá. 3x0, frouxo. frouxo, frouxo. É vamos zero. lá. 3x0 então. 3x0. Hum. RR Boldrim e vai ter um gol de, de cabeça de um zagueiro. Problema que eu não sei quem é a zaga da juventude, né? O Carvalho, o Carvalho? É. Pra se redimir. Daquela mão na, na. Aquela mão na bola lá no Caju. Não, vai ser dois do RR. Desculpa, mudei. Dois do RR tá e um do Boldrin E deu. Fechou. Dois, um a vai zero daí. Dois? Dois. Quem faz os gols aí? RR. E Boldrin Fechou. E aí, Vini? Eu também vou no 2 a 0 Vou no 2 a 0 aí. Gol um, do Nenê. Também, também tá, ainda não, né? Também vou no RR aí. E o, e o segundo pode ser o da hora aí. Pode ser o da hora. para dar uma moral para ele, uma confiança aí pra sequência. Tá bom. Eu vou no 3 a 0 tá, Gurizada? Primeiro gol do RR. O segundo gol... Do RR <laughs> e o terceiro gol do RR vai ser para pedir música no Fantástico. Não pede que eu... é sábado. Ah, é sábado, deixa é verdade, eu... cara. Só deixa eu trazer o... trazer o histórico de confrontos. Dani, tu, tu já falou? Desculpa, Dani. Já, já. Eu já, bem, já. Lá. Confronto bem equilibrado. São apenas 11 jogos tá, entre as duas equipes. É duas vitórias para cada lado, sete empates. E é isso aí, né? Duas vitórias para cada lado e sete empates. O último jogo foi em 2012 pela Série B. Um a um. Um a um. Gol do Grampola é. nosso e no final teve um jogador nosso que acho que foi, não sei se foi o Wellington, o lateral aquele, que deu uma rachada, deu um passe errado e os caras fizeram o gol lá. Mas o nosso gol foi do Grampola. Ô, William, não, de nós cabeça. não vamos tomar gol do Vidal, tá? Pelo amor de Deus. Não, não. Começar o campeonato tomando o Vidal, gol do Vidal, não, né? O Vidal acho que ele nem fez gol na vida, né, cara? Pra começar. Hum? O Vidal, nem sei se ele fez gol na vida alguma vez, mas é capaz, né? Com a Juventude tudo pode acontecer. O Lucas Gasola perguntou se o Luiz Fernando joga, ele joga sim. A princípio, né? O, não sei se o William quer confirmar pra gente aí, mas eu imagino que a, a, a escalação do Juventude vai ser o quê? Vai ser o Goulart, né? Vai ser. O Bolt. Dupla de Zá jogou contra o Cruzeiro, me ajuda, mas acho que foi o Felipe Carvalho e o, e o Bosa, né? Vocês lembram disso? Foi sim. Eu não sei se foi o Bosa. O Bosa tá jogando? É, agora sim. a dupla de zaga eu me acho perdi sim. aqui. O William ajuda a gente. Aí teve o Reginaldo, depois Gian, jogou Emerson e Jadson, mas eu acho que não sei se vai vir o Mandaca ou vai vir o. o... Ah, jogou. Ah, agora me deu um branco, exato. Saiu jogando o Mandaka não, ou o Emerson? Atacantes. E jogou com três atacantes. Uhum. Jogou com o Luiz. Com o Luiz, com o RR e com o Daora. Oh. Ah, ele jogou com três atacantes. Ah, verdade, claro, claro. Desculpa, Vini, tá certo. jogando no 4-3-3, verdade. Então foi o Jean Vian... o Jadson e. Não, o Foi Emerson ou Bodrinho? Foi Bodrin, né? Tá. Foi Boldrin e, e foi o Bodrim. Bozo e o Felipe Carvalho atrás. Obrigado, obrigado. Agora eu me lembrei. E, na, oh. e, na frente e o um, e três... Luiz Fernando e o Daora na frente, e o Rodrigo Rodrigues. Isso, do é a, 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 Obrigado, só aproveitando para falar, falar um pouquinho desse amistoso, eu vi o compacto ali de três minutos, cara. E, e claro, a gente. Três minutos é muito pouco, mas no primeiro tempo o juventude foi bem, né? Um Não, um, o, time algumas... bem, isso, o time titular foi bem, Vini. Disse que o time titular foi muito bem. Isso. Isso. Sim. Eu vi uma jogada do, do Luiz Fernando, cara, pelo lado esquerdo. Que assim, ó, fazia tempo que eu, não via no, que eu não via no Juventude uma jogada tão simples. Ele, na, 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 do lado da área, ele deu duas pedaladas e, cara, botou no fundo e cruzou. Ele não, ele não chamou de, de novo para o meio para ajeitar a bola, ele botou na frente e cruzou, cara. Uma jogada que, que se eu não me engano, até, eu não me lembro se originou o gol e tal, enfim, mas criou uma situação de perigo, né? Uhum. Então a expectativa é boa também em relação a esse atleta, né? Isso aí, isso aí. Vamos ver as ganhas, né? Como é que vai, né? É. Pô, o não, um não, mas outro o que é bom titular, jogador, e faz gol, tá? Eu, eu, eu não tenho nada contra ele. A única coisa que tenho contra é que ele jogou no Brasil. Não mas, é capaz, pê. desapega Mas, mas olha não, só... Mas eu, não, o... eu não tô falando que é mau jogador. Tô que A única coisa que eu tenho contra Sim. dele é que ele jogou lá, cara, só isso. É. Ó, o Jordan tá dizendo que foi o, o da hora que fez essa jogada que tu falou aí, Vini, ah foi, foi o, o Fernando. Cara. Aí vocês oh, se entendem aí. Bom, Mas deixa eu falar para agora... vocês: o time titular do Juventude, ele ganhou do Brasil de Pelotas, ele fez 2x1 um com o Brasil de Pelotas. E o, e o time do lado Juventude fez um bom enfrentamento com o Cruzeiro, que acho que terminou 1x1 no primeiro tempo, né? Ou a gente saiu com 1 x 0 agora eu não lembro. Mas o, a gente sempre sofreu muito quando teve as trocas. Aí fez a troca toda, inclusive com a meninada, foi ali que a gente sofreu um pouco. Mas o time do lado Juventus foi, foi bem nesses dois testes que a gente teve aí. É, claro, que a gente não cobra Deus. resultado, né? A gente não cobra o placar. Claro, a gente quer saber claro, como claro. que os caras foram. E, e, e ali dentro, o desempenho, o rendimento foi muito bom do time titular nos dois testes. É isso aí. Fechamos, galera. Quase duas horas de programa e hoje, hoje foi, foi extenso. Bastante informação. Alguém quer colocar mais algum assunto para a gente fechar ou encerramos? Vamos fazer a análise do, do balanço financeiro do Juventude 2022 agora. Tá? Não, não, não. Aí nós, vamos, aí nós vamos até quarta-feira falando. Né? Live até quarta-feira. Legal, Grisada Olha. Uma satisfação estar com os amigos mais uma vez, mais uma noite, aí debatendo. Uh, só tenho a agradecer a todas as mensagens, os comentários aí no chat, pessoal, a todo mundo que nos acompanhou. A gente está com 40 pessoas ainda nos acompanhando há ah, quase é, duas horas. É. Uh, sem sombra de dúvidas, foi a nossa maior live Valeu. do ano, tá? De coração, muito obrigado mesmo. Eu queria Vocês fazer um fera, chamamento, é, eu queria fazer mais um chamamento novamente a todo mundo. Galera, se associem. Quem não for sócio, vai lá, faz o plano de sócio. Seja o prato, seja o ouro. A gente precisa uh, fortalecer o nosso quadro social, tá? Sábado, todo mundo para o Jaconi, vamos lá, tá? Vamos lá porque, cara, sábado vai. Ser... A gente tem que começar com o pé direito, tá? A diretoria tá fazendo a parte dela, tá trazendo pessoal aí, né? Salvo aí, todas todas as informações que a gente teve de pessoas que de, de jogadores estão negociando. o Nenê tá chegando aí, então vamos fazer a nossa parte. Tá, pessoal, vamos lá. Fala, Douglas gosto. Eu ia dizer que você sabe, infelizmente, eu não posso estar tá no Alfredo Jacone pela distância. Mas sábado a gente vai se reunir com a turma aqui na, na palhoça. Vamos fazer uma estainha. Vamos fazer uma estainha. Mentira, não tem tainha nenhuma. Churrasco. Na, na sede ali na casa do Pablo, porque a Vanessa deixou. Vai vir o Daniel Molon, o Quinho, vai vir com o pendrive dele lá de Itapema. Aê, o Coelho. Vocês conhecem o Coelho, Positividade, vai vir lá de Itapema também. Gurizada vai se reunir na palhoça ali. Nós vamos mandar energia. E é 3 a 0 para nós começar a Gurizada. E a Série A tá chegando e Deus está com nós. Fora os ameaços, né, Douglas? Fora os ameaços. Isso aí galera, mais uma vez, muito obrigado tá? muito obrigado de coração uh, segunda-feira que vem novamente, às 22 horas, teremos o nosso movimento debate número 99 beirando ao, ao programa 100 aguardamos todos vocês aí na segunda-feira, vamos pro Jacone, galera, obrigado mais uma vez ó, oh, deixa eu me, me dar um, Fala aí. bem rapidinho, ó oh, o Silvio claro. aqui, ó, oh, o Silvio tá dizendo que é de Garopaba Silvio, o que que é isso? Mas então tem que se juntar com a gente aqui, Silvio Sobe na palhoça ali, me chama ali no, no Face ali, me manda uma mensagem. Vamos ali na palhoça assistir o jogo com nós ali, comer uma carne e tomar um trago. Tá, É se... isso aí. Um abraço pra vocês, Luzana. Né? É Manchova, né? Não é um. É manchova né? é um... é que vocês estão fazendo? <laughs> uma tainha? <laughs> não, não. não. <laughs> é isso aí, galera. Valeu. <laughs> Obrigado Valeu, aí. Moçada. Boa semana. Vamos a todos que vamos. Esse... É o Ju.